Muito boa noite. Caros e ilustres membros do painel, excelentíssimo senhor vice-presidente da Fundação de Serralves e caro amigo Rui Guimarães, caras amigas e amigos, e aqui presentes, incluindo na expressão todos os presentes mesmo. Vamos iniciar a quinta sessão do ciclo imaterial 2, intitulada Comércio Político e Direito Internacional Público. O nosso objetivo nesta e também na próxima sessão foi evidenciar alguns aspectos mais propriamente políticos e jurídicos da conjuntura criada pela crise das dívidas soberanas na zona euro, em especial os efeitos, ou os danos, como lhe preferirmos chamar, das terapêuticas económicas impostas e ou negociadas, adotadas e implementadas, nos diversos processos de ajustamento orçamental, no perímetro dos designados países mais ricos do mundo, referindo-nos ao critério do PIB per capita. De um ponto de vista abstrato, ou teórico, ou geral, podemos começar por enunciar a incomodidade pelo recurso recorrente que sofremos ao argumento da inevitabilidade dos factos reais, sejam eles a bancarrota ou os dictados externos. Incomodidade ressentida tanto pelos filósofos da previsibilidade e da segurança inerentes ao Estado de Direito, como pelos legitimistas da decisão popular através dos seus representantes eleitos. De um ponto de vista mais concreto, podemos enunciar, mais resignadamente, a desagradável sensação de nos encontrarmos num momento pré-rousseauísta, no sentido em que existirá uma pretensão afirmativa anterior ao contrato social sobre o direito dos mais fortes e os deveres dos mais fracos. Ao escolher o título O Comércio Político e Direito Internacional Público, pretendi circunscrever estas problemáticas. Agradeço aos oradores aqui presentes terem aceito participar neste exercício, na estrita coerência das suas próprias análises e opiniões, que espero divirjam das minhas, como garantia de um debate subsequente vivo e enriquecedor. Sugeri ao professor João Ferreira do Amaral que nos falasse de o memorando de entendimento e a evolução das suas aplicações. Confesso que pertenço a um reduzido número de pessoas que leu com agrado o memorando na sua versão inicial, mas que tem dificuldade muitas vezes em descortinar a articulação entre o seu conteúdo e a tradução em políticas governamentais. Nas muitas horas que dispensei a lê-lo e a analisá-lo, fiquei com a impressão que continha três elementos que temos dificuldade em vislumbrar nessas políticas. São eles, primeiro, a necessidade de um processo de formação da vontade e decisório consensuais. Segundo, a preocupação de alargar a organização laboral a todo o tecido empresarial. E terceiro, a consciência da prioridade de reformar os enormes custos dos setores não económicos do Estado, com efeitos diretos na competitividade da economia portuguesa. Tenho uma explicação intuitiva para esta dissintonia. Enquanto o memorando se centrava numa preocupação de reorganização do sistema económico do capitalismo português, o desenho sucessivo da sua programação foi objeto de dois tipos de solicitações alheias a Portugal e que tornaram a sua implementação numa navegação algo errática. Estas solicitações externas foram de duas ordens. Em primeiro lugar, os mercados mundiais, ou seja, os decisores financeiros internacionais, em função de antecipações pessimistas sobre os resultados dos planos de ajustamento, não aceitaram que a responsabilidade das dívidas fosse imputada exclusivamente aos contribuintes dos Estados devedores, pretendendo, outrossim, que o garante do último recurso incluísse o contribuinte dos Estados credores. Para tal, perante a resistência inicial, provocaram uma situação de contágio que acabou por tornar forçosa a intervenção do Banco Central Europeu e que é, quanto a nós, a causa principal da credibilidade obtida. Em segundo lugar, a missão política e não executiva do triunvirato foi assegurar o sucesso público do programa de ajustamento necessário ao xadrez político europeu. Neste processo, a União Europeia perdeu em toda a linha, pois abandonou os seus dois pilares
de coesão social e de crescimento económico, e o seu objetivo de criar as condições de sustentabilidade da dívida e do serviço da dívida no médio e longo prazo. São estas reflexões exploratórias que explicam o convite ao professor João Ferreira do Amaral. O segundo orador, professor Eduardo Paz Ferreira, vai abordar o tema A emergência dos mercados financeiros mundiais como centros de poder e o futuro do direito público internacional e do Estado de Direito. Pretendemos explorar as intersecções entre as políticas económicas e a organização social e jurídica da vida económica, onde se jogam os valores constitutivos da sociedade civilizada em geral e da atual vida política em particular. Já referimos que o pecado original que tudo condicionou se esconde por trás do conceito de risco sistémico, que justifica a socialização das perdas dos agentes económicos, transferindo-as para a sociedade e para o contribuinte. Em termos de direito internacional público, verifica-se uma evolução que favorece a exclusão de princípios que os Códigos Nacionais de Direito Comercial estabelecem para as situações de incumprimento e de defesa dos direitos dos devedores. Pagar as dívidas é uma máxima que tem sofrido várias limitações ao longo da história jurídica e económica das sociedades. O endividamento, pela situação de dependência que cria, permite abusos que a sociedade tem tentado contrariar. O direito romano previa que ninguém podia pagar as dívidas com a sua liberdade. Os Estados modernos legislam que ninguém pode ser preso por dívidas. Estas normas servem, se repararmos bem, para assegurar a possibilidade de pagamento ulterior das referidas dívidas, quando certas situações geradas pelo próprio endividamento tornam o pagamento menos execuível e previsível a curto prazo. Também é uma exceção que acaba por associar o credor à procura de soluções. A questão que se põe é explicar que tipo de novo direito internacional está a ser gerado a partir do conceito de risco sistémico. Este comentário também é mais exploratório do que teórico, apenas pretende esclarecer o teor do pedido que foi dirigido ao professor Eduardo Paz Ferreira para abordar algumas questões jurídicas suscitadas pela atual situação política na perspectiva do funcionamento democrático da nossa sociedade e, muito em especial, o valor que é atribuído ao Estado de Direito na atual equação económica e financeira. Finalmente, queria agradecer ao professor José Castro Caldas ter aceito presidir ao painel e moderar o debate. É o momento de passar-lhe a palavra. Muito obrigado. Muito, muito boa noite. Cabe-me então a tarefa fácil de moderar este painel. E é fácil por várias razões. Em primeiro lugar, porque não tenho que fazer uma apresentação nem do professor Eduardo Paz Ferreira, nem do professor Ferreira do Amaral. E quero apenas lembrar, sublinhar, que quer um quer outro têm dado um enorme contributo ao debate político em torno das questões da Europa, das questões da crise da Europa, da crise do euro. E, pelo menos quem está normalmente na capital dá-se conta de uma intensa atividade, quer um quer outro, desenvolvem, num esforço também para mobilizar, que não é fácil, a comunidade académica para que dê um contributo nesta situação em que se justificaria que redobrasse os esforços por dar esse contributo. O tema é política e direito, mas eu adivinho que vamos falar de economia também, porque são esses os tempos, não é? Em que a economia determina quer muito do que se passa na esfera política, quer muito do que se passa na esfera jurídica, mas por trás disso estará, o tema da Europa e dos perigos que a Europa atravessa e que Portugal, nessa Europa, por redobradas razões, ainda mais experimenta. Portanto, quanto à organização aqui do trabalho da noite,
Eu acho que se tratava de uma intervenção inicial, em primeiro lugar, do professor João Ferreira do Amaral, depois do professor Eduardo Paz Ferreira, e tenho a certeza que vamos ficar com tempo para trocar por questões, trocar ideias, discutir, que é afinal aquilo que mais importa. Eu, portanto, pediria ao professor João Ferreira do Amaral que nos apresentasse a sua intervenção. Boa noite a todos. Eu gostaria, em primeiro lugar, de agradecer à Fundação Serralves, na pessoa do seu vice-presidente e meu amigo, o Sr. Rui Guimarães, o convite que me endereçou, ao Dr. Artur Castro Neves, que me contactou pessoalmente. E o tema que me é atribuído é o tema do memorando de entendimento e de uma análise que hoje já se pode fazer com 2 anos de experiência, da sua evolução e do que tem sido o seu resultado de aplicação. Hoje, 2 anos passados, e com as transformações que a economia e a sociedade portuguesa têm atravessado e que o próprio memorando tem sofrido, já podemos ter uma ideia mais clara do seu significado e da sua adequação em termos de política económica. E é logo a primeira dificuldade que me surge é de tentar exatamente saber qual é o objetivo do memorando de entendimento. Porque está longe de ser claro, têm sido enunciados vários objetivos ao longo do tempo, que vão mudando um pouco ao sabor dos acontecimentos e que passam desde um objetivo mais estritamente financeiro de acesso aos mercados, de tornar o país de novo numa situação que lhe permita ter financiamento obtido nos mercados financeiros. Depois tem havido iniciado por vezes um objetivo que é a redução do déficit das contas públicas. Depois, dentro desta redução do déficit das contas públicas, a redução do déficit estrutural das contas públicas, que é um conceito que está longe de ser claro, mas que é aquele que é usado hoje para aferir no novo Tratado Orçamental da União Europeia a consolidação orçamental dos Estados-membros. Depois, também tem surgido intermitentemente que um dos objetivos do memorando seria a redução do déficit das contas com o exterior, da chamada conta corrente, se quiserem, de uma forma um pouco rigorosa, da balança de pagamentos com o exterior. Portanto, estes objetivos são diferentes, de facto, e, como digo, têm sido iniciados de forma que dá muita ideia de ser ao sabor da evolução da economia e que permita tentar demonstrar que o programa está a ser um êxito. Se se consegue uma boa emissão de dívida nos mercados é porque o programa se destina fundamentalmente a isso. Quando se obteve um bom resultado, embora com base numa redução muito drástica do consumo interno, mas quando se obteve um bom resultado em termos do déficit das contas com o exterior é porque o programa tinha isso como objetivo. O déficit do setor público, quando se percebeu que o déficit em si próprio não se reduzia na mesma proporção, então era o déficit estrutural que interessava e, portanto, não é claro para mim, de facto, o que é que este programa efetivamente pretende. Em qualquer caso, julgo que é visível que há uma coisa que este tipo de política está por provar que consiga, é garantir a sustentabilidade quer da economia, quer das finanças portuguesas. E, portanto, há aqui um problema sério, do meu ponto de vista, de inadequação da política a, não direi os objetivos, como disse, eles são variáveis, mas em relação àquilo que podemos considerar de uma forma mais impressionista, a sustentabilidade da economia e das finanças portuguesas. E, do meu ponto de vista, há razões para isso. Isto é, não é uma surpresa, ou não deveria ser uma surpresa, que este tipo de programas não desse resultado deste ponto de vista. E o facto de não ser uma surpresa resulta, em primeiro lugar, da interpretação que se faça da crise portuguesa, ou pelo menos, do meu ponto de vista, da interpretação que eu faço das verdadeiras causas da crise portuguesa. Há, evidentemente, uma crise financeira, que se desdobra em duas, uma crise que tem a ver com a falta de financiamento para a economia no seu conjunto,
e que se traduz basicamente na dificuldade dos bancos a obterem meios financeiros para depois emprestarem internamente, e uma crise financeira também, segundo desdobramento, do setor público, a chamada crise da dívida soberana. Portanto, a crise financeira, desdobrada nestas duas componentes, tem uma raiz visível na evolução que sucedeu à economia portuguesa no início deste século, na primeira década deste século, em que se geraram déficits muito elevados nas contas com o exterior, dos mais elevados a nível mundial e durante bastantes anos, que fizeram acumular uma dívida externa brutal e que, portanto, tornaram difícil às instituições financeiras portuguesas obter mais financiamento do exterior. Não é inédito na nossa economia, tivemos o mesmo problema em 1977 e em 1973, simplesmente, no caso atual, a dimensão é muito maior, muito superior àquilo que tivemos nesses dois anos, que foram também anos difíceis, como alguns eventualmente se recordarão. Do ponto de vista da crise do Estado, das finanças públicas, teve a ver, em grande parte, do meu ponto de vista, com a desaceleração da atividade económica que se verificou desde o final do século passado. Nós, de facto, na primeira década, mesmo antes da crise, na primeira década deste século, já éramos das economias, da economia que menos crescia na zona euro, com exceção da Itália, e passámos de uma situação das décadas anteriores, em que até crescíamos mais que a média europeia, para uma situação de quase estagnação económica e com o segundo pior resultado, como digo, em termos da, não é da zona euro, da própria União Europeia no seu conjunto. Isto teve como consequência que a despesa pública foi aumentando, muita dela da despesa pública tem mesmo que aumentar, outra nem tanto, e portanto aí poder-se-ia ter controlado mais a despesa, mas o problema existiria a mesma, porque de facto do ponto de vista das receitas a quase estagnação da atividade económica não permitia ao Estado obter receitas suficientes para compensar o aumento de despesa. Mesmo que tivesse havido maior controle orçamental, isso necessariamente seria assim. Depois, em 2009, em Portugal, como em todos os países praticamente da União, foi seguida uma política de aumento da despesa para reagir ao impacto muito recessivo da crise económica que então se verificou, e não ver bem, não sabemos até onde é que iria a crise económica se não tem havido esta atuação das finanças públicas para, enfim, pelo menos minimizar os efeitos económicos da crise, mas a verdade é que isso fez aumentar mais a dívida pública e de forma bastante significativa. Portanto, combinando tudo, evolução, uma quase estagnação da atividade económica que não permitiu obter receitas. De facto, erros de controle orçamental visíveis em alguns aspectos e também as necessidades de combater a crise, é evidente que se chegou a uma situação também muito difícil das finanças públicas, como é sabido. Simplesmente, por difícil que seja esta crise financeira, e quer um, quer outro dos seus desdobramentos são difíceis, a verdade é que, do meu ponto de vista, não é a crise financeira que está na origem das nossas dificuldades. Ela própria, a crise financeira, é fruto de uma crise económica profunda. E este é que me parece que é algo que distingue a economia portuguesa e a situação portuguesa de, por exemplo, um país como a Irlanda. Não da Grécia, a Grécia tem, nesse aspecto, bastantes semelhanças connosco, mas, por exemplo, o caso da Irlanda é, a meu ver, muito diferente do caso português, justamente porque a Irlanda não tem uma crise económica profunda como nós temos. E esta crise económica portuguesa resulta da acumulação de uma evolução ao longo de 15 anos de antes da crise, portanto, desde meados da década de 90 até à crise, que teve a ver com a progressiva perda de peso daquilo que nós chamamos a produção de bens transacionáveis, ou seja, a produção de bens que são suscetíveis ou de exportação ou de concorrerem no mercado interno com produtos importados. E, portanto, nós tivemos um processo, por exemplo, de desindustrialização muitíssimo rápido, que excedeu em muito aquilo que seria de esperar do normal, normal redução do peso relativo da indústria que se verifica em todo lado, foi muito para além disso. A indústria portuguesa, que no início dos anos 90
representava 22%, 23% do PIB em 2008 e na atualidade não vai além dos 13% do PIB. Portanto, significa uma desindustrialização brutal de uma rapidez que só tem paralelo, curiosamente, na Grécia e em Espanha. E não é por acaso. Isto significou que a estrutura económica portuguesa se distorceu, tornou-se muito distorcida. Um grande peso de bens e serviços protegidos da concorrência externa, muito investimento empresarial dirigiu-se para aí, porque era mais rentável, e um abandono ou uma redução muito grande de setores como a agricultura, a indústria, certos serviços como o turismo estrangeiro, etc., que têm mais dificuldade em competir porque são transacionáveis, estão sujeitos à concorrência externa. Porquê é que isto sucedeu? A minha explicação, a minha visão é que isso foi o resultado normal e esperado de a adoção de uma moeda demasiadamente forte para a nossa estrutura produtiva. E, portanto, a moeda única foi criada em 1999, mas o caminho para a moeda única começou logo em 1992 e logo a partir dessa altura, com a entrada do então escudo português no sistema monetário europeu, passámos a ter uma taxa de câmbio demasiadamente elevada para as nossas potencialidades. O efeito disso é conhecido, nos manuais, significa que é muito mais rentável investir na produção de bens não transacionáveis e, portanto, as empresas foram abandonando, em grande parte, a produção de bens transacionáveis e derivaram para a produção de bens não transacionáveis. Isso foi sustentado, muito mais do que seria noutras circunstâncias, porque o financiamento externo continuou a existir, era barato, as nossas dificuldades nunca levaram os mercados financeiros, uma vez que estávamos dentro da zona euro, a penalizar-nos por isso, e portanto continuámos a ter financiamento externo em abundância e barato, até que surgiu a crise e a partir daí tudo secou. Portanto, temos na base um problema muito difícil, que é um problema de uma estrutura económica distorcida, que para tornar endireitável, isto é, para dar-lhe bases de sustentabilidade, implica um investimento muito forte em bens na produção de bens transacionáveis. Ou seja, implica duas coisas. Em primeiro lugar, que haja capacidade para investir e, em segundo lugar, que haja incentivos que dirijam esse investimento para a produção de bens transacionáveis. Ora bem, daqui se vê, se este diagnóstico estiver certo, estiver correto, daqui se vê porque é que estes programas de ajustamento, como este que deriva do memorando de entendimento, não vão dar resultado. Não vão dar resultado porque eles não se dirigem à estrutura produtiva. É evidente que se fala de reformas estruturais, mas isso já se sabe desde há alguns anos que é mais uma ideia de se dizer que não se olha para o crescimento económico, já se sabe que é pouco mais do que frases feitas que em todo o lado surgem. De facto, estes programas dirigem-se exclusivamente, ou quase exclusivamente, para as questões financeiras. E, portanto, como se dirigem a uma redução muito drástica dos problemas financeiros, não vão à raiz do problema, que é, como dizia há pouco, a necessidade de reformar a estrutura produtiva através de um investimento massivo na produção de bens transacionáveis. Pelo contrário, estes programas tornam mais difícil o investimento e não é por acaso que o nosso investimento tem vindo a descer sistematicamente desde os últimos 6 anos e vai continuar a descer nos próximos tempos. O facto de se dirigir apenas às questões financeiras, ou quase apenas às questões financeiras, tem ainda um problema adicional. É que, sendo programas que querem obter resultados muito rapidamente, na realidade, depois, como não são suscetíveis de ser obtidos, vai-se prolongando, mas a ideia era obter resultados muito rapidamente, acabam por tornar conflituantes as questões de redução do déficit externo e a questão de redução do déficit do setor público. O nosso programa foi claramente, e está a ser claramente desequilibrado, no sentido de tentar obter, a muito curto prazo, uma redução do déficit das contas com o exterior. Não sei se foi intencional, se sucedeu assim, mas a verdade é que, visto em perspectiva, foi isso que sucedeu. Muito rapidamente, de facto, o nosso déficit de balança corrente com o exterior desapareceu, está hoje praticamente equilibrado.
Como é que isso se consegue? É evidente que conseguiu-se com algum aumento das exportações, mas que rapidamente, devido à recessão internacional, começaram a desacelerar e até a descer este ano, mas consegue-se fundamentalmente através de uma redução muito drástica das importações. E essa redução muito drástica das importações, por sua vez, obtém-se através de uma redução muito drástica também da procura interna, ou seja, do consumo e também do investimento, não só o investimento diretamente produtivo, como o investimento em infraestruturas. E foi isso justamente que se deu, quer em 2011, quer em 2012, quer em 2013 e provavelmente ainda em 2014. A redução de rendimentos foi muito drástica, seja através de reduções mesmo, no caso de funcionários públicos e pensionistas, quer através de aumento de impostos. Os rendimentos disponíveis, o rendimento disponível desceu drasticamente. Isso fez uma redução muito pronunciada do consumo privado, agravada pelo facto das famílias estarem muito endividadas, que foi um aspecto que me parece ter sido claramente subavaliado desde o início neste programa de ajustamento. Isso levou ao consumo privado tenha descido e continua a descer numa proporção muito forte e com consequências muito grandes em termos não só da atividade interna de produção, como também, evidentemente, do aumento do desemprego. Por sua vez, o aumento do desemprego tem um efeito depois de feedback sobre o consumo, porque quando o desemprego se generaliza, as famílias tendem a reduzir o seu consumo, mesmo aquelas que continuam a ter rendimentos de trabalho, porque têm medo que no futuro possa suceder também o desemprego no seu seio. E, portanto, o consumo privado desceu de uma forma abrupta e muito drástica. Também o investimento desceu, como há pouco disse, não só na parte produtiva, como também nas infraestruturas, na habitação, e as duas coisas em conjunto levaram a uma descida muito pronunciada da procura interna. Esta descida da procura interna teve como consequência a redução das importações. Portanto, o modelo é relativamente coerente, obter o equilíbrio forçado da balança corrente com o exterior através de uma redução muito drástica da procura interna. O problema é que esta redução muito drástica da procura interna torna muito difícil, se não impossível, atingir os objetivos de consolidação orçamental. Porque reduzindo-se a procura interna, cria-se recessão económica, criando-se recessão económica, cria-se desemprego, o Estado cobra muito menos receitas a nível dos impostos, mesmo quando aumenta as taxas de imposto, e, por outro lado, geram-se despesas adicionais públicas relacionadas com o desemprego. O resultado disto é que o objetivo de redução do déficit público torna-se conflituante com o outro objetivo de redução do déficit da balança com o exterior. E foi justamente isso que sucedeu e que está a ceder, continua a ceder. Entrou-se naquilo que é chamado uma espiral recessiva, portanto, redução da procura interna, recessão, aumento de desemprego, dificuldade em obter os objetivos de consolidação orçamental, portanto, mais medidas ou de aumento de impostos ou de redução da despesa com o efeito agravante sobre a recessão e por aí fora, e o nosso déficit, embora tenha descido, ficou muito aquém daquilo que eram os objetivos do programa. Este ano vai ficar também provavelmente acima do previsto e não se vê como é que é possível atingir os objetivos a médio prazo do déficit público. Por outro lado, a dívida pública, uma vez que há uma recessão e o déficit se mantém elevado, tem tendência a aumentar em proporção do PIB e, de facto, os nossos níveis de dívida pública continuam em aumento. Portanto, este programa não só não vai à raiz do problema e, portanto, mesmo conseguisse equilibrar financeiramente a economia, seria sempre um equilíbrio muito precário, porque a estrutura económica continua a não ser sustentável, portanto, continua a gerar, terá tendência sempre a gerar desequilíbrios financeiros, mas não só isso, como também dentro da própria área financeira arranjou um conflito de objetivos que não é sanável. Claro que estes objetivos poderiam ser menos conflituantes se o programa fosse menos ambicioso, isto é, se não quisesse reduzir tão drasticamente de um momento para o outro os dois déficits. A forma de lidar com objetivos que são potencialmente conflituantes é tentar obter os objetivos de forma muito mais alargada no tempo e muito mais gradual. Mas o facto de se ter posto para segundo plano, objetivamente, não sei se foi essa a intenção ou não, mas objetivamente foi isso que se deu, pôr para segundo plano
o objetivo de consolidação orçamental teve como consequência, de facto, agravar muito a recessão e o desemprego. Estou plenamente convencido, e há, penso, boas razões para isso, que orçamentos, à partida, menos restritivos, isto é, com menos aumento de impostos e até com menos corte de despesa, principalmente daquelas que têm a ver com os rendimentos, portanto, orçamentos, à partida, menos restritivos, menos austeros, teriam dado a resultado melhores resultados do déficit do setor público, isto é, déficit do setor público menores. Porque o impacto que têm tido estas medidas muito drásticas sobre a atividade económica cria a tal espiral recessiva. E se à partida, por exemplo, para este ano, em vez de haver este aumento de impostos, não o tivesse havido, provavelmente o déficit que iríamos obter do setor público este ano seria menor do que aquele que vamos obter agora. Portanto, isto indicia claramente que não é o objetivo prioritário o déficit do setor público, porque é muito visível que esta política não está a dar resultado desse ponto de vista e que outra política menos drástica desse ponto de vista provavelmente obteria melhor resultado. O que está em causa aparentemente, mas como eu disse é muito difícil saber qual é exatamente o objetivo do programa, o que está em causa é mais o problema das contas com o exterior. Pode-se perguntar, mas haveria alternativas a estes programas? Isto é, se a União Europeia quisesse de facto auxiliar estes países que têm um problema de estrutura económica, portanto que não é um problema meramente financeiro, mas que na origem é um problema de estrutura económica, será que teria modelos mais adequados? Eu penso que sim. Sem, evidentemente, reproduzir o modelo, porque a história nunca é repetível e as condições também são diferentes, penso que a Europa teria tido muito a aprender com o que foi o Plano Marshall, ou seja, com o plano que os Estados Unidos instituíram de auxílio financeiro para a reconstrução da Europa depois da Segunda Guerra Mundial. Porque nesse plano, o que estava em causa era uma estrutura produtiva destruída, como a nossa. Enquanto nós, felizmente, não tivemos guerra no nosso território, mas os resultados em termos de estrutura produtiva são muito semelhantes. Não foram destruições, mas foi um progressivo distorcer da nossa estrutura produtiva. E, portanto, nesse aspecto há alguma semelhança entre a Europa de pós-guerra e a nossa própria situação. O Plano Marshall não pôs condicionalidades de déficit. Isto é, se os americanos têm chegado aos países destruídos da Europa e dizem assim, bem, temos este auxílio, mas vocês antes disso têm de equilibrar o déficit orçamental, ainda hoje a Europa estaria provavelmente destruída. A condicionalidade foi ao investimento. Isto é, aquilo era dinheiro que foi utilizado, por um lado, para o abastecimento imediato, como é óbvio, porque não havia sequer produção alimentar, mas mais do que isso, foi utilizado para investir. Quer em investimento diretamente produtivo, quer em infraestruturas que se justificava na altura, dadas as destruições. Como digo, não creio que repetir experiências que tiveram um momento histórico muito particular fosse adequado, mas teria a Europa muito a aprender, se em vez de avançar para um programa que quer se queira, quer não, quer se desminta, quer não, tem de facto um ar muito punitivo em relação aos países do sul da Europa, em vez de ter virado para esse caminho, tem aprendido com a experiência que foi a reconstrução do pós-Segunda Guerra, provavelmente teríamos uma situação bastante melhor nos países do sul da Europa. É evidente também, me parece, que já há hoje uma percepção que os programas não resultam. Em países que têm problemas como o nosso e como da Grécia, até de Chipre. E só isso é que, a meu ver, justifica algo que é bastante bizarro, que algumas destas organizações fazem parte da Troika, em particular o Fundo Monetário Internacional e a Comissão Europeia, haver vozes públicas discordantes dentro da própria instituição. Era impensável, quando nós tivemos um programa de com o Fundo Monetário Internacional em 1977 ou o segundo em 1983, seria impensável que aparecesse alguém do Fundo Monetário Internacional a dizer que aquele programa não dava resultado. Não, havia como é evidente, uma uniformidade de pensamento vindo a público, evidente lá dentro da instituição, haveria com certeza muito dado. Mas era impensável que, como hoje cedo, o economista-chefe do Fundo Monetário Internacional diga que estes programas não estão a dar resultado, devem ser mitigados e depois no terreno as equipes façam o contrário. Ou na própria Comissão Europeia
em que o Presidente, às segundas, quartas e sextas, diz que os programas não dão resultado, às terças e quintas e sábados diz que dão, depois ao domingo, enfim, não se pronuncia, mas, de facto, isto significa que há uma enorme convicção de que estes programas não dão resultado. E como há justificação, penso eu, racional, para que não dê resultado, penso que a Europa devia interromper imediatamente esta experiência que está, de facto, a afundar países como Portugal e como a Grécia. O que é que, e com isto vou acabar, o que é que pode ser o futuro imediato? Não creio que se possa falar em nenhum ajustamento neste momento, em Portugal, naquilo que interessa verdadeiramente, que é o ajustamento da estrutura produtiva. Não há ajustamento, não há investimento. Ponto final. Não havendo investimento, nós perdemos seis anos, que são tantos quanto o investimento tem a descer, na melhoria da estrutura produtiva e, em particular, os últimos 3 anos, com, de facto, os problemas financeiros que se tornaram agudos a partir daí. E, portanto, estamos numa situação que, a meu ver, é não só inédita, como tem um dramatismo muito grande. É que a economia e a sociedade portuguesa se debilitaram muito sem nenhum proveito. E sem nenhum proveito e gerando fatores que podem pôr em causa a própria sustentabilidade, já não é da economia, é da sociedade no seu conjunto. Um deles é o fator demográfico. De facto, o aumento do desemprego, ou melhor, a redução do emprego, é mais correto dizer assim, tem levado a uma enorme imigração para o exterior, da ordem de 120, 130 mil pessoas ao ano. É um valor semelhante àquele que sucedeu nos anos 60, quando a imigração para a Europa atingiu picos também nessa altura. Mas há uma grande diferença, é que nos anos 60 a população portuguesa era jovem. Nos anos 2010 em diante a imigração subiu, mas com uma população que à partida já é muito envelhecida. E, portanto, se saem 120 mil por ano, ao fim de 10 anos é 1 milhão e 200 mil. E que são jovens, ou na sua maior parte de jovens, e muitos deles qualificados. E eu penso que isto põe em causa a própria sustentabilidade demográfica da nossa sociedade. E como esta, ou como este, há outros desequilíbrios que se vão gerando, como é o facto da pobreza a generalizar-se, com 20% de taxa de desemprego, em que mais de metade dos desempregados não tem subsídio de desemprego, e por aí fora. Portanto, vai chegar a altura, e essa altura provavelmente será no próximo ano, quando acabar o período do memorando de entendimento, em que as pessoas vão ser confrontadas com muitos sacrifícios que fizeram e com a necessidade, a partir dessa altura, de fazer uma política tão restritiva ou mais ainda do que aquela que tem sido feita. Porque o facto de eventualmente nos financiarmos nos mercados vai exigir uma austeridade semelhante àquela que temos seguido. E até porque as taxas de juros provavelmente serão mais altas e, portanto, na tentativa de obter taxas de juros menores, a austeridade eventualmente vai ser reforçada. E, portanto, vai surgir um momento em que as pessoas vão perguntar, mas fizemos estes sacrifícios todos para quê? Se não ajustarmos a nada a nossa economia. Essa é a realidade. E, portanto, julgo que a percepção de que estes programas não deram resultado, que hoje existe a um nível relativamente superficial, que é só olhar para os objetivos do déficit e verificar que não são atingidos, tem uma componente muito mais profunda. É que, de facto, estaremos mais desequilibrados ainda no próximo ano, quando acabar o programa de ajustamento financeiro, do que estávamos no início. E tudo isto gerando sacrifícios tremendos e, ao mesmo tempo, desequilíbrios que tornam a viabilidade da economia, da própria sociedade, muito duvidosa. Portanto, com isto acabo, o caminho tem que ser interrompido. A alternativa, sabem qual é que eu defendo, mas não ia entrar sobre isso porque não faz parte para já da ordem de trabalhos. Muito obrigado. Eu creio que o professor João Ferreira do Amaral, pelo menos do meu ponto de vista, tem absoluta razão quando diz que a consciência de que isto não está a funcionar como era suposto
vai aumentando não só entre nós, como em toda a Europa, não é? A questão que a mim se me põe é se, apesar desse reconhecimento de que esta opção pela austeridade não está a produzir os resultados esperados, se a Europa é capaz, se as suas instituições, se as relações de poder que existem, se os conflitos de interesse que existem no seio da própria União Europeia, apesar desse reconhecimento, permitem inverter o rumo, ou se isto não é uma situação daquelas que alguns de nós caracterizamos como uma situação de lock-in, isto é, vamos avançando, mesmo sabendo que a direção em que está avançando não nos leva a lado nenhum. Eu não estou a querer convidar o professor Paz Ferreira a abordar esta questão, mas admito que possa estar lá, entre outras. Às tantas. Muito boa noite a todos. Antes de mais, os meus agradecimentos. Naturalmente que é um prazer enorme para mim estar aqui hoje, por as mais variadas razões. Uma delas é por estar em Serralves, espaço por excelência de cultura. A cultura, como tudo neste país, passa por uma fase terrível. Mas, digamos, a grande afirmação de força que esta Fundação tem sido capaz de fazer e a vitalidade e a permanência do seu trabalho é seguramente um motivo de entusiasmo e de esperança para todos nós. Cumprimento na pessoa do professor Rui Guimarães todos os corpos gerentes da Fundação. Agradeço de uma forma muito especial ao Dr. Artur Castro Neves ter-se lembrado de me desafiar para isto. Eu tenho uma grande admiração pelo Dr. Castro Neves, que conheço, enfim, muito pouco, mas que é uma referência cultural para a minha geração. Ele é um pouco mais velho, mas como diz um amigo meu, a partir dos 50 anos somos todos da mesma geração, e portanto, enfim, ele é um pouco mais velho e foi sempre uma pessoa de uma análise muito fina e que marcou muita gente, e também quando esteve no estrangeiro, exilado, nestes tempos que de vez em quando convém recordar, foi sempre um exemplo de uma pessoa que acolheu com grande generosidade os outros que chegavam a Paris e que encontravam sempre na casa dele um acolhimento. Depois, estar aqui com o João Ferreira do Amaral e José Maria Castro Caldas é um privilégio. Para já, isto tem uma coisa muito simpática, é que sendo economistas nunca me trataram, nunca me fizeram sentir diferente. Sempre me deixaram mandar umas bocas na área deles, o que é muito simpático. Já o Artur Castro Neves teve talvez a ideia de me reconduzir outros caminhos e, portanto, desafiou-me mais para uma conversa jurídica, o que não deixa de ser curioso, porque se há sítio onde de facto é difícil que o direito tenha atualidade é este. Vivemos no mundo do não direito, como tentarei falar. Quanto ao direito internacional público, temos aqui na sala o professor Pedro Bacelar de Vasconcelos, que muito melhor do que eu falaria sobre isso e falará seguramente no período de debate. Eu dizia há pouco, digamos que vivo um pouco, enfim, agradecia ao professor João Ferreira Amaral e ao professor Castro Caldas a forma generosa como aceitam a minha incursão. Eu venho de uma faculdade que é uma faculdade que foi criada pela Primeira República e que foi criada como uma faculdade de ciências sociais, económicas e jurídicas, e só mais tarde é que foi transformada em faculdade de direito. E, portanto, digamos, a minha faculdade cultivou sempre um pouco esta tendência para se meter um pouco nas áreas de economia, com exemplos brilhantes, como, por exemplo, o professor Sousa Franco, cuja memória venero especialmente, ou o professor Piti Cunha, enfim, um verdadeiro companhão de ruta aqui do professor João Ferreira do Amaral no combate à entrada de Portugal no euro. Digamos, somos, portanto, uma faculdade com esta tentação permanente. Por acaso, essa ideia da República de criar essa faculdade foi uma ideia muito interessante. Como alguns aí saberão, a República criou essa faculdade em Lisboa porque estava muito preocupada, porque só havia uma faculdade de Direito no país, que era a Faculdade de Coimbra, que era uma faculdade monárquica e conservadora. E, portanto, tratava-se de abrir uma escola nova para um direito mais progressista. Mas como os republicanos tinham uns códigos de honra muito estimáveis, quando abriram a faculdade, abriram concursos públicos segundo critérios totalmente rigorosos. E aos concursos apresentaram-se todos os professores de Coimbra que se transferiram em grande medida para a Faculdade de Lisboa.
E, portanto, digamos, a República conseguiu essa operação fantástica, que em vez de ter uma faculdade de direito reacionária e monárquica, passou a ter duas. Mesmo assim ficou, bom, enfim, mesmo assim ficaram por lá uns pecados originais. Como sabem, o fundador da Faculdade de Direito de Lisboa foi o professor Afonso Costa. Há um retrato do professor Afonso Costa na minha faculdade, que, conforme o diretor da faculdade, ou está escondido debaixo da secretária, ou está metido num corredor esconso, num sítio é seguro que ele não entra, num conselho científico. Bom, mas são coisas assim. Mesmo assim, ficaram os pecados originais e, portanto, a seguir ao 28 de maio, a Faculdade de Direito foi fechada. E aí, digamos, um grupo de professores foi recordar que realmente se tratava de uma punição totalmente imerecida. E, portanto, foi reaberta a faculdade e, graças a isso, eu pude fazer a carreira. Não, graças ao 25 de Abril. Isto é outra coisa. Seguramente, se ele não tivesse havido, eu não teria podido fazer a carreira, eu não poderia ter contado estas coisas, nós não poderíamos estar aqui, várias coisas. O problema disto tudo é que este tema é tão aberto que nos chama para conversas muito ao lado. E eu achei muita graça quando o Castro Neves me disse que tinha pedido ao João Ferreira do Amaral para não falar do euro. Eu disse, isso vai ser um problema, porque na minha faculdade, desculpem o meu egocentrismo, é uma história, sou um velho professor que, do grupo de jurídico-económicas, portanto, que fazia, que era um conferencista brilhante, mas falava sempre sobre o desequilíbrio orçamental. E, portanto, qualquer que fosse o tema da conferência, ele falava sobre desequilíbrio orçamental. E houve um ano que lhe arranjaram um tema daqueles que não dava mesmo para falar no equilíbrio nem no desequilíbrio e tal. E o senhor começou a conferência e disse, pois, esta questão que me colocam hoje é muito interessante. Se não tivéssemos o grande problema do desequilíbrio orçamental para tratar, eu iria abordar esta. Não é que eu pensei que o João Ferreira do Umbral ia fazer a mesma coisa, mas enfim, com a habilidade que o cara de crise, ele lá foi fugindo, no fim esteve quase a cair no pecado, mas enfim, lá se foi safando. Muito bem, fantástico. Eu é que não consigo fugir a alguns pecados, apesar de ter alguns sensores aqui, ou uma sensora em especial, não consigo fugir ao pecado de falar demais e de fazer conversas laterais, fugindo ao exemplo de grande eficácia no tratamento do tema dado pelo João Ferreira do Amaral. A minha estima é conhecida, é pública por ele. Ele começou por ser fortemente minoritário. Eu acho que partilhava com ele e com o Castro Caldas uma coisa simpática, que é, o Jorge Silva Melo uma vez disse-me, disse-me uma entrevista, faço questão absoluta de ser minoritário. Eu tive a impressão que o João Ferreira do Umbral também fazia questão absoluta de ser minoritário, mas afinal, tornou-se um autor de sucesso, é um best-seller, não é que está a deixar de ser minoritário, felizmente a sua ação, o seu pensamento conduziu a que as pessoas fossem mudando as ideias, e seguramente também o José Maria Castro Caldas, enfim, também sempre uma voz persistente. Porque um dos aspectos muito interessantes que temos aqui é que durante anos e anos nós tivemos um pensamento económico praticamente único. E uma uniformização assustadora no ensino da economia, no pensamento, nos livros de economia. De repente, como por um passo de mágica, isto está-se a alterar profundamente. Por exemplo, nos últimos meses saíram nos Estados Unidos alguns livros excelentes, mas que são significativos desta mudança. The Body Economic, Why Austerity Kills, David Stacker, Sanjay Batsu. Austerity, The History of a Dangerous Idea, Mark Bliss. Debtor's Prison, The Politics of Austerity versus Possibility, Robert Kuttner. Debt, The First 5,000 Years, David Graeber. Um conjunto excelente de livros, e em Portugal, claro, saiu o euro, o divórcio necessário do João Ferreira do Amaral. Portanto, digamos, o ambiente intelectual começa a mudar, começa a ser mais pluralista e qualquer dia vamos ser tão maioritários que até aborrece e aí vamos mudar de ideias. Salve seja. Bom, eu quero com isto tudo significar que acho que vivemos num tempo de, tipicamente, de economia voodoo. Estão lembrados, com certeza, que a economia voodoo foi uma expressão inventada por George Bush pai, quando se apresentou nas primárias republicanas contra o futuro presidente Ronald Reagan e face àquela teoria do supply-sider que ele defendia, que diminuíamos os impostos, aumentávamos as receitas brutalmente, ele disse que isto era a economia voodoo. Depois, como sabem, ele veio a ser presidente do Reagan.
Depois, como sabem, nas outras eleições veio a declarar que nunca subiria os impostos, read my lips, ficou célebre, subiu os impostos, foi punido eleitoralmente, perdeu as eleições para o Clinton, e portanto, mas ficou como o pai da expressão voodoo economics, que eu adoro. Sobretudo, nós vivemos num tempo de economia voodoo, de política voodoo, basta olhar para a confusão que para aí vai, com as coisas mais variadas, enfim, todos nós temos o anedotário recente tão presente que vos vou poupar. Agora, estas contradições já não são só entre partidos de coligação, na União Europeia, de repente, também a senhora Merkel e o senhor Durão Barroso conseguiram fazer aquela coisa fantástica que é não chamar doutor aos portugueses e senhora aos que não são portugueses. Portanto, essa senhora e este senhor também já se zangaram, dizem coisas extraordinárias um ao outro. Portanto, isto anda tudo num ambiente de voodoo, de política voodoo. E, portanto, as conversas que nós temos também são um pouco umas conversas voodoo, a ver se pega, a ver se calha, porque ninguém percebe realmente para onde é que vamos, pelas razões mais ou menos que o João Ferreira do Amaral disse. Agora, o drama disto tudo é que a tal economia voodoo, que partia do princípio que baixavam os impostos e subiam as receitas. Aqui em Portugal fez-se uma coisa mais interessante, que foi subir os impostos e descerem as receitas, como todos sabem. E a consequência assustadora da política da austeridade, o João Ferreira do Amaral é muito, aqui eu ia dizer, radical, não o ofendo, pois não. É muito radical nas ideias, mas é muito moderado na explanação das ideias. É uma qualidade que eu aprecio muito nele, este tom calmo com que ele vai dizendo as coisas e tal. Eu às vezes sou um pouco mais bruto, e portanto, mas ainda vou recorrer a uma terceira pessoa ainda mais bruta, que é um dos grandes observadores da realidade portuguesa, que é o João Pinto e Castro, que escreve uns artigos que muito pouca gente lê, infelizmente, porque escreve num jornal que não tem muita circulação, mas que é absolutamente extraordinário. E que recentemente fez umas contas e descobriu esta coisa espantosa. Em 2011 e 2012, e passo a citá-lo, o governo português programou retirar da economia, sob a forma de aumentos de impostos ou cortes de despesa, 18 mil milhões de euros. Todavia, a redução efetiva do déficit ficou abaixo dos 5,8 mil milhões. Pelo caminho desapareceram 12,2 mil milhões. Tenho, por conseguinte, o orgulho de poder anunciar-vos que o nosso pequeno, mas engenhoso país ultrapassou, isto é uma história que ele conta, agora seria muito longo, levava muito longe, e, portanto, queimou 12,2 mil milhões de euros sem que se perceba para onde é que eles foram. Ou, na expressão dele, numa pira funerária no Terreiro do Paço, desapareceram 12,2 milhões de euros. Pronto, e ele diz, a notícia passou despercebida aos portugueses, mas foi o que aconteceu, milhares de empresas fecharam, as pessoas foram para o desemprego, etc., e esse dinheiro desapareceu. É verdade que anteriormente, recorda ele, o dinheiro também desaparecia, havia mais aplicações, faziam-se muitos pavilhões e não desportivos, faziam-se muitas coisas, muitas obras consideradas faraónicas. Mas o que é certo é que elas ficaram lá e, bem ou mal, asseguraram mais alguma qualidade de vida às pessoas. Agora, este dinheiro que desapareceu assim da economia portuguesa sem se perceber para quê, este é mais difícil de perceber. Isto faz tudo parte de um processo, e depois havemos de chegar ao direito de Artur Castro Neves, faz tudo parte de um processo que consistiu em tornar as populações extremamente vulneráveis. Nós hoje temos uma nova classe social que são os vulneráveis. E essa classe social ameaça tornar-se uma classe social esmagadora no contexto das classes sociais. Porque entre os mais pobres, obviamente, que já eram vulneráveis e ficaram mais vulneráveis, os que não eram tão pobres e começam a ficar cada vez mais vulneráveis, e agora até uns mais ricos também começam a ficar vulneráveis, estamos numas condições em que aquilo que se instala é uma economia de insegurança, de vulnerabilidade e de medo. E uma economia onde desaparece o direito, onde, digamos, o direito só aparece quando convém. Bom, de vez em quando há umas declarações, por exemplo, o Sr. Ministro das Finanças, que eu diria que tem uma especialidade, que é fazer declarações insensatas, declarou no outro dia, não é o único também, como sabemos, não só no Governo, quer dizer, andamos todos a fazer declarações insensatas nos dias que correm, e conferências insensatas, como se vê. Ou antes, intervenções insensatas em conferências sensatas, vamos pôr a questão assim.
O Sr. Ministro das Finanças declarou que os depósitos abaixo de 100 mil euros eram sacrossantos. Bem, eu acho que ninguém que ouviu isto levou a sério, quer dizer, porque toda a gente sabe que são sacrossantos hoje, mas amanhã logo se vê, depende da evolução da situação económica. No Chipre também eram, depois não eram, depois voltaram a ser, enfim, isto depende de tantas coisas e tal. Se não houver alternativa e tal, excepcionalmente, estas expressões que vão surgindo, não é? Então, é. E, portanto, digamos, temos uma situação em que as pessoas não têm qualquer noção que tenham direitos garantidos. Eu, por acaso, pois, pedi para pôr ali um livrinho que escrevi recentemente, que é uma coisa chamada Crónicas de Anos de Chumbo, onde falo nisso, da sociedade progressivamente vulnerável, da sociedade que, digamos, deixa muito poucas esperanças às pessoas. E depois, de repente, começou aí, a propósito do direito, uma conversa com um tom um pouco de gozo sobre os direitos adquiridos. Toda a gente está sempre a gritar pelos direitos adquiridos, não percebem que isto não pode ser, os direitos adquiridos não têm valor nenhum e tal. Porque os direitos adquiridos, normalmente, na cabeça das pessoas, são os direitos laborais, o direito à segurança social, e, portanto, esses são direitos que devem ceder perante a exigência da crise. Só que um jurista, aliás, do Norte, enfim, ele diz-me, lembra-me sempre que nasceu em Lisboa, mas basicamente do Norte, que é o conselheiro Noronha do Nascimento, ou ainda presidente do Supremo Tribunal de Justiça, fez aí um discurso, uma abertura do ano judicial que irritou imensa gente. Que foi dizer, é melhor pararem com esta história dos direitos adquiridos, porque direitos adquiridos são todos. E, portanto, se começamos a contestar os direitos laborais, os direitos sociais, porque são direitos adquiridos, a seguir, contestamos o direito da propriedade, a seguir, legitimamos que voltemos ao tempo das ocupações, da autogestão, etc. E, portanto, esta é uma caixa de Pandora em que, se calhar, não querem mexer, portanto, tenham algum cuidado. Mas é assim, aquilo que temos, meu caro Artur Castro Neves, é um período de total desvalorização dos direitos e do direito. O direito passou a ser encarado como uma questão meramente técnica. De vez em quando alguém quer fazer alguma coisa e há um jurista qualquer aborrecido que diz não pode fazer isso porque há uma Constituição ou porque há uma lei que não o permite. Bom, isso é uma maçada, mas como é que isto se resolve? Muda-se a lei ou não se cumpre a Constituição. Eu devo dizer que, aliás, vi hoje num jornal uma coisa que me parece ultrapassar, mesmo neste domínio em que vemos tantas declarações insensatas. Eu vi um deputado, que ainda por cima é um antigo magistrado, declarar que houve uma proposta de um partido, que aliás suponho que será chumbada, para a Constituição ser ensinada nas escolas secundárias. Bom, há argumentos possíveis contra isto, o argumento que já há de ser estudado em algumas outras cadeiras, pelos vistos não é muito e tal, mas a senhora assumia a seguinte posição: isto não pode ser assim, porque a Constituição de 76 é um texto esquerdista disparatado e que não pode ser estudado nas escolas. Bem, o deputado que dizia isto não percebia que a legitimidade dele para ser deputado resulta da Constituição de 76. E, portanto, ele está a colocar-se à margem do regime que o legitima e que prometeu a eleição dele. São coisas extraordinárias, mas, de facto, o direito à loucura parece-me ser um dos raros direitos que está, se não está consagrado em texto, está claramente na prática. Bom, e quanto ao direito? Havia uma célebre ideia que está ligada a uma corrente norte-americana do Hart, do realismo jurídico, e que um juiz do Supremo Tribunal americano expressou sob a forma do direito ao que o tribunal diz. Em Portugal estamos numa forma pior, que é o direito é o que os políticos dizem. E se os tribunais disserem o contrário do que os políticos dizem, os tribunais estão a dizer mal, não estão a interpretar seriamente o direito. Aliás, eu fico atrapalhado porque quando olho para um acórdão, preciso estudar aquilo, quer dizer, parte do princípio que deu algum trabalho aos relatores e aos outros juízes lerem. E, por exemplo, quando o Tribunal Constitucional tomou aquelas decisões que ficaram mais ou menos célebres, bem, eu podia ter uma ideia se estava de acordo ou não, mas quis ler aquilo. Mas vi, peço desculpa, economistas, engenheiros, banqueiros, várias pessoas de imediato explicarem os vários erros dos acórdãos do Tribunal Constitucional. Aqui, para nós, devo dizer que o Tribunal Constitucional, em certo sentido, teve o que merecia. Porque o Tribunal Constitucional, que agora é olhado como uma espécie de concentração de esquerdistas ao serviço das forças de bloqueio do progresso,
realmente é um tribunal que legitimou ao longo dos anos as maiores atropelos, as maiores tropelias aos direitos económicos, sociais, laborais, etc. Já nem falo da jurisprudência fiscal do Tribunal Constitucional. O Tribunal Constitucional admite como bons impostos retroativos. O Tribunal Constitucional aceita qualquer redução de reformas. O Tribunal Constitucional aceita tudo. Mas, apesar de tudo, teve a ideia que existia uma Constituição e que esta Constituição devia ser respeitada. Mas o Tribunal Constitucional também disse, fique claro, que o acordo com a Troika também deve ser respeitado. Porque o Tribunal expressamente validou, e até podemos ter dúvidas neste domínio, o acordo com a Troika. Dizendo que ele, de facto, tem uma... Não, o Tribunal nem disse isso. O acordo com a Troika é inconstitucional organicamente. Bah, é uma questão jurídica, eu suponho que a maior parte dos presentes não são jurídicos, não são juristas, o professor Bacelar Vasconcelos talvez queira voltar a este tema, em qualquer caso, mas, digamos, é duvidoso que se trate de um verdadeiro acordo internacional. Por exemplo, o Fundo Monetário Internacional não gosta nada que isto seja considerado um acordo, porque se for considerado um acordo, podem-lhes pedir que eles cumpram a sua parte do acordo. E, portanto, preferem considerar isso um ato unilateral. Mas, aquilo que tem vingado entre nós é a ideia que é um acordo. Ora bem, um acordo com aquela... um tratado internacional teria que ser aprovado pela Assembleia da República, é assim, professor, não é? Teria que ser ratificado pelo seu Presidente da República, digamos, não me parece que um governo em gestão, mais uns partidos que na altura eram de oposição, pudessem vincular a Assembleia da República a tomar uma série de medidas previstas no Acordo da Troika. Agora, tudo isto que é verdade não implica que, pelas regras do direito internacional, este acordo não seja válido. Perante o exterior, Portugal está vinculado e deve cumpri-lo. Agora, isto não significa que o cumprimento do acordo possa ser feito contra o que está na Constituição. E é o que o Tribunal Constitucional, enquanto a mim, diz bem, que é, ok, fazemos isso, sim senhor, há necessidade imperiosa de salvação nacional, são aquelas expressões horríveis, todos temos uma memória péssima dessas da salvação nacional, mas ela existe, pronto, é assim, e portanto vamos fazê-la, mas vamos fazê-la com respeito pela Constituição. Bom, o que é que se está a passar? Nós vivemos uma situação em que todos nós temos ideia que a cidadania tem várias dimensões. Tem uma dimensão cívica, que é talvez a menos atingida. Esta que estamos a exercer aqui, estamos aqui a conversar, existe uma liberdade de comunicação, não vale a pena alongarmos sobre a questão se há o pluralismo necessário na propriedade dos meios de comunicação social. O problema é que as coisas são mais cerejas, como é sabidas esses assuntos. Depois, enfim, também há uma cidadania política que mais ou menos também vai sobrevivendo, há eleições, as pessoas são eleitas e tal. Depois há aquela questão que se tem levantado muito, que é de saber se uma vez eleitos os políticos não estão vinculados por aquilo que prometeram. O Read My Lips, do George Bush pai, o professor Adriano Moreira, por exemplo, tem sido especialmente violento sobre aquilo que é a grande alteração em relação às promessas eleitorais da prática política. E depois temos uma dimensão de cidadania económica que devia ser garantida pelo direito. E aqui é que as coisas falham, eu diria, totalmente. E falham em vários domínios. Primeiro, porque esta questão do acordo com a Troika, vamos lá ver, é assim. Levanta de imediato um problema que as pessoas são muito sensíveis, se quisermos, são epidermicamente sensíveis, que é o tema da soberania nacional, que é o tema de perceber com que legitimidade é que os nossos governantes deixam de decidir para a decisão ser assumida pelo exterior. E depois ainda vamos ver que exterior. Num outro livrinho que eu publiquei, porque amanhã passam-se 2 anos, precisamente, que assinamos o memorando da Troika. Como estamos em economia de feriados, enfim, não é feriado amanhã, mas esperemos não chegar lá. E, portanto, digamos, resolvi pedir a uma série de pessoas que me dessem a sua ideia sobre a Troika. E então muita gente levanta a questão da soberania. Não resisto a ler-vos um bocadinho de um depoimento do Dr. Santana Lopes, que diz isto, e cito-o: estão por estudar os termos da inédita limitação da soberania que vigora em Portugal desde há 2 anos.
juridicamente, historicamente, patrioticamente, o que se tem passado é algo que representará um período muito específico e muito marcado nos manuais escolares que os alunos dos tempos vindouros estudarão. Por coincidência, neste tempo de contração da nossa soberania, o Presidente da Comissão Europeia é português. Mas, de resto, nenhum dos membros da entidade que superintende sob a governação de Portugal dá sinais sequer de qualquer esforço de aprendizagem e de expressão da língua portuguesa. Não comparando, Filipe II de Espanha, primeiro de Portugal, tinha ascendência portuguesa, sabia exprimir-se na nossa língua, conhecia os nossos usos e costumes. Nessa época, a usurpação dos nossos poderes por estrangeiros foi de razões de descendência. Não havia ninguém com mais direitos de sucessão ao trono português que o sucessor do rei de Espanha, neto de Dom Manuel, rei de Portugal. Aqui os laços não são de sangue, resultam de tratados internacionais que nunca supusemos que nos pudessem conduzir a uma situação como aquela que atravessamos. Fim da citação, peço desculpa, foi um pouco longa, mas penso que toda a gente terá achado alguma graça, digamos, à ironia do Dr. Santana Lopes. Dito aqui, chegados aqui, eu gostava de dizer o seguinte, eu sou muito sensível a esta questão da soberania, todos nós nesta sala somos, mas não podemos exagerar a dimensão mítica da soberania. Soberania, mais uma vez ajudar-me ao professor Pedro Bacelar de Vasconcelos com outra qualidade, é por definição limitada por várias coisas e é limitada no direito internacional. E, sobretudo, os apelos de soberania em Portugal serviram muitas vezes para coisas que não foram assim, coisas das mais famosas. Por exemplo, é muito interessante, um dos filões recentes, que teve, aliás, uma exibição explosiva, digamos, ontem no lançamento da versão portuguesa de um livro, aliás, publicado pelo mesmo grupo editorial que publica os meus, que é o livro do Rogoff e da Carmen Reinhart, que foi um daqueles azares, foi um livro muito venerado até certa altura, até que houve o célebre erro do Excel, e portanto depois disso toda a gente foi reler as motivações reais do livro do Kenneth Rogoff e da Carmen Reinhart, e portanto deu naquilo que deu. Mas esse livro é uma demonstração do relativo da soberania em face da multiplicação das situações de crise financeira. Portugal, como sabem, conheceu crises financeiras desde sempre. Posso voltar a um professor da minha faculdade, o professor Armindo Monteiro, foi o primeiro doutorado pela minha faculdade, tornou-se um personagem muito simpático a certa fase da vida, tornou-se um anglófono, muito, enfim, muito crítico de Salazar, tentou que Portugal apoiasse os aliados na guerra, mas o que, enfim, alguns não têm presentes é que ele foi o grande candidato ao lugar que viria a ser ocupado por Salazar. Quando na década de 20 chega a ideia de é preciso meter as finanças públicas em ordem, e se inicia ou ganha um especial força um discurso que é utilizar os temas financeiros para resultados políticos, que é uma constante da nossa história a partir daí, é nós estamos a fazer política económica ou política financeira quando realmente estamos a fazer política. E o professor Armindo Monteiro dizia nesta altura uma frase, enfim, sabor interessante: a história do déficit é a história das finanças portuguesas. Tem na atormentada vida nacional o papel de cérebro, o cão de três cabeças que guarda as portas do inferno. Nasceu cedo o déficit, chamavam-lhe alcance na linguagem velha, mas quer com um termo, quer com o outro, quis sempre indicar miséria igual. Corram-se os documentos, examinem-se as contas, consultem-se relatórios, ande-se para trás no tempo, penetre-se nos segredos dos arquivos, peçam-se informações às memórias, às cartas, aos escritos de qualquer época, e de todos eles subirá até nós a mesma lástima, a mesma queixa, a mesma angústia. Pronto. Recentemente, o Jorge Nascimento Rodrigues fez um livro, 5 séculos de bancarrota, ou coisa assim, não me lembro do nome exato, mas, portanto, digamos, todos temos essa percepção que bancarrota é uma constante da história de Portugal, é uma constante da história de vários países, como o Kenneth Rogoff, que brilhantemente demonstrou no livro agora tão mal querido. Em Portugal, como sabem, acabamos o século XIX em grande crise financeira, acabou por se resolver com a conversão do empréstimo que foi celebrada em 2002 e que deu origem a enormes discussões sobre as cláusulas vexatórias de soberania que incluía,
designadamente a criação da Junta de Crédito Público, que foi imposta posterior e tal. Bem, na altura ninguém sabia o que eram cláusulas vexatórias, realmente é o que se percebe. Bem, parece que havia umas secretas na base de umas trocas de correspondência entre embaixadores e governos, mas realmente, enfim, não consegui encontrar nada assim de muito grave para os dias que passam. Mas depois, enfim, as coisas continuaram mal financeiramente para Portugal e já depois do golpe militar do 28 de maio, e isto é extremamente interessante, se quiserem, há a grande questão do empréstimo da Sociedade das Nações, que alguns têm presente. Portanto, Portugal, por um conjunto de razões que agora não há tempo para dissecar, sente a necessidade de pedir apoio da Sociedade das Nações e a ditadura militar, sendo que são os militares de primeira geração, aqueles que ainda pensavam que a ditadura era uma coisa transitória e que voltariam a dar o poder aos civis, vão tentar negociar com a Sociedade das Nações, o que tinha também um sentido, digamos, de não animatizar o regime político português e de o manter, digamos, no consenso das nações civilizadas. E, portanto, vão negociar. E aí há duas forças que se opõem ferozmente a isso. Uma são os velhos republicanos, particularmente os exilados em Paris, antecedendo aqui o Artur Castro Neves, desse destino. É o tipo de tema com que não vale a pena fazer brincadeira, o exílio é tão mau, não é? E Oliveira Salazar e os seus apoiantes. E uma das razões porque Oliveira Salazar chega a Ministro das Finanças e tem o poder em Portugal é porque se opõe ao empréstimo da Sociedade das Nações em nome da soberania nacional e em nome de não deixar o estrangeiro imiscuir-se em Portugal. Isso para dizer que, às vezes, e em situações de crise, talvez não seja mal de todo que tenhamos apoio externo, que possamos colaborar com o exterior. Agora, onde a coisa fica mais maçadora, para o meu gosto, é quando temos uma troika composta por uns funcionários, já o João Ferreira do Amaral, com a calma, com o cara de crise, disse que parecem divergir, às vezes, ligeiramente da posição dos seus superiores hierárquicos, mas, portanto, temos uma troika constituída por funcionários que não prestam contas a ninguém. Ou seja, o governo português passa 2 anos a prestar-lhe contas. 7 avaliações, a última das quais, como sabemos, concluída pela inspiração de Nossa Senhora de Fátima. A 8ª, não sabemos. E, portanto, digamos, o governo português parece felicíssimo a dizer que fomos de novo aprovados pela Troika. E eu pergunto, e nós? Não avaliamos a Troika? Daí a razão de ser daquele livro. Como é que avaliamos a Troika? O que é que pensamos do que a Troika está a fazer deste país? Ou seja, o que é que pensamos do texto inicial da Troika? O que é que pensamos do relacionamento entre o governo português e a Troika? O que é que pensamos da atual situação e como é que vemos o Portugal pós-Troika? Toda uma série de questões bastante complicadas. Bem, estamos, portanto, com uma troika que não é accountable, peço desculpa de usar a expressão inglesa, mas não há para o accountability, não há uma verdadeira tradução, não sei se o professor Rui Guimarães eventualmente tem uma boa, nunca encontrei ninguém que conseguisse dar uma palavra exatamente que desse isso. Há muitos depoimentos muito interessantes no livro, aproveito para chamar a atenção para a qualidade das colaborações que lá estão. Por exemplo, o Dr. Carlos Monjardino levanta isto com uma clareza e uma profundidade extraordinárias, perguntando, dizendo coisas tão banais como estas, digamos. O relacionamento do governo português com a Troika é de tal natureza como se esta fosse uma criatura alígena, dotada de uma vontade própria e de poderes atribuídos por um qualquer deus ex machina, independente e irresponsável por não tendo de responder perante o seu criador. Mas, recorda-nos ainda, Carlos Monjardino, eu acho que uma das vantagens destas sessões é que dá para partilhar o pensamento dos presentes, dos ausentes, daqueles que gostamos, daqueles que não gostamos. Dá para usar isto tudo para fazer um popurri na nossa influência francesa de ideias. E então, diz o Carlos Monjardino, o governo português é accountable. Não só tem de prestar contas perante o Parlamento, de que politicamente depende, como também, em devido tempo, será objeto de avaliação pelos seus eleitores. Mas, e a Troika?
Ou, pelo menos destes 66, já ninguém os livra. Alguns até gostam, porque acho que esta é a essência da coisa. É pedir às pessoas que opinem se é bom, se é mau. Naturalmente, legitimamente, há pessoas que têm melhores ideias sobre a Troika do que eu. Isso seguramente, mas além disso têm ideias, melhores ideias têm do que as minhas, mas além disso têm uma ideia mais lisonjeira sobre a Troika do que a minha. É ótimo que isto assim seja. É nesse debate de ideias que devemos formular as coisas. Não é nesta aceitação pacífica desta coisa que sacrossanta. Bom, e portanto, digamos, no que diz respeito ao direito, ele está fortemente ameaçado pelas várias coisas que falamos, e depois está pela circunstância de termos dívidas. Ora, já os economistas clássicos e tal, Adam Smith, tutti quanti, nos explicavam os riscos da dívida pública, e entre as os riscos estava justamente a perda da soberania perante o exterior, a humilhação perante os credores, a perda de decisão autónoma. Bem, eu acho que durante algum tempo nós não reparamos muito nisto, agora sabemos que isto é mais a sério do que pensávamos, que estas coisas acontecem mesmo. Agora, daqui resultará necessariamente um anátema da dívida. É uma coisa curiosa. A dívida tem atrás de si um peso, uma carga moral fortíssima. Liga-se a ideia de dívida completamente a deveres sagrados, a deveres morais. Todos os contratos podem ser quebrados. Mas esse, temos que pagar o que devemos. É uma coisa muito impressionante. E por isso é muito curioso, nesta mudança de ambiente que vos referia, por exemplo, pegar no New York Review of Books, que é sempre uma boa leitura, e então estando em Serralves ainda melhor, não é? E ver isto, Don't Pay Those Debts. Não se trata propriamente de um pasquim esquerdista, não é? Aliás, já não há pasquins esquerdistas, só o Pacheco Pereira que andou naquela tarefa de reunião dos antigos jornais esquerdistas e tal, para nos lembrar. Don't Pay Those Debts, que é um tema curioso, não é? Porque todos nós pensamos que isto de facto é uma ideia inaceitável, não pagar as dívidas. Mas não será. Não há outros contratos que não se cumprem. Os credores, quando pedem juros, como aqueles que estão a pedir a uns certos países, como a Grécia, Portugal e mais uns quantos, não estão a incorporar uma margem de risco muito grande? A redução da dívida, o haircut, para usar a expressão, não será uma prática totalmente legítima em face disso? E depois há outros paralelismos curiosos, por exemplo, no direito privado, e o Castro Neves falava nisso. Eu sei, eu vou tentar acabar. O Castro Neves falava nisso, enfim, durante algum tempo havia a prisão por dívidas, manteve-se essa ideia, que era a coisa mais irracional possível, independentemente da discussão moral sobre isso. A prisão por dívidas era a garantia que os credores nunca receberiam o que os devedores lhe deviam. Ora, estamos a fazer bastante a mesma coisa. Estamos a criar condições aos Estados para nunca lhes pagarem o que devem. Para quê? Qual é a vantagem para quem quer que seja? Quer dizer, alguém tira vantagem disto, também não sou tão ingênuo que penso que são todos estúpidos. Tenho uma ideia porque é que se tira vantagens e quem tira vantagens, mas pronto. Portanto, parece completamente razoável que houvesse aqui uma solução. Bom, e depois, desculpem lá, ainda sob o anátema da dívida. Toda a gente grita, ai, uma percentagem da dívida em relação ao produto interno bruto. Pois é, é terrível. Mas no outro dia, e mais uma vez com a mesma ressalva, não estou a citar nenhum esquerdista, nem sequer o Pacheco Pereira nos seus tempos de jovem, um senhor tão respeitável como o Martin Wolf, o economista-chefe do Financial Times, um extraordinário economista, é um perigoso esquerdista nos dias que correm. O Martin Wolf dizia, pois é, isto é muito engraçado e tal, pois sabem, a Inglaterra, a certa altura, tinha um produto interno bruto, no século XIX, tinha um produto interno bruto de 290, uma rácio entre a dívida e o produto interno bruto de 290%. Mas querem saber qual é a real história disto? Por causa disto, a Inglaterra bateu sempre militarmente a França. Todas as guerras foram ganhas pela Inglaterra por causa da superior organização.
E por causa disso foi possível nascer a Revolução Industrial, por causa do sistema financeiro que se tinha criado em torno da dívida pública. E, portanto, a grande catástrofe que deveria ter resultado da dívida pública foi essa. Foi a Revolução Industrial que permitiu, digamos, os anos de progresso que se seguiram e até permite o que se passa agora. E para não irmos tão atrás, como todos sabem, o Japão tem, corrigir-me-ão, 230% do PIB de dívida pública. E toda a gente diz, a economia japonesa está estagnada, a armadilha da dívida no Japão, que coisa horrível no Japão. Pois é, o Japão é a terceira economia mundial, enfim, todos temos ideia de como se vive mal no Japão, não é? Vivem torturados com a dívida. E ainda por cima, agora, um outro inconsciente esquerdista, que por acaso para baralhar as coisas se candidatou no partido mais à direita lá no sítio e ganhou as eleições, que é o Abe, o atual primeiro-ministro, lançou a chamada Abe Economics, ou seja, uma economia assente no vamos aumentar o déficit, vamos aumentar o investimento público, vamos fazer isto tudo. E aparentemente as coisas estão a funcionar muito bem. Isto é muito engraçado, porque até agora isto estava a ser feito pelos países, digamos, em desenvolvimento, ou pelos BRICS, pelo Brasil, pela China, pela Rússia, de alguma forma tinham todos políticas expansionistas, mas todos os países desenvolvidos tinham políticas não expansionistas como na Europa, ou tão expansionistas quanto os republicanos a deixam ser nos Estados Unidos e tal. Agora, o Japão é a primeira experiência de um país que entra justamente numa política expansionista. E, como diz o Martin Wolf, não é que são capazes de ter razão. Pronto. Mas, entretanto, enfim, tentando caminhar para acabar isto, e indo a algumas das coisas que o Artur Castro Neves sugeriu, há a questão de saber qual é o papel da lei internacional no meio disto tudo. E aí, mais uma vez, o papel é muito pouco. É realmente muito pouco e sempre foi muito pouco. Ou seja, a dívida pública é regulada por legislação, há uma excelente legislação. Não posso dizer que é excelente porque fui eu que a fiz. Desculpa, eu fiz, também foi um ataque de imodéstia. Mas, enfim, presidi ao grupo que preparou a legislação de dívida pública portuguesa há muitos anos. E, portanto, digamos, todos os países têm ótima legislação sobre dívida pública, que não serve para nada. Porque o que é que acontece? Os credores externos obtêm com toda a facilidade a condenação de qualquer país num tribunal do Estado desses credores. E depois têm as maiores das dificuldades em executar, porque são confrontados com a soberania dos Estados internos. Como é que isto se resolve? Classicamente, toda a gente sabe, com a política das canhoneiras, o gunboat diplomacy. Há mesmo uma citação muito célebre, e prometo que é a última citação que eu faço, que é de um antigo oficial de marinha que escreveu um livro chamado War is a Racket. Suponho que a tradução será qualquer coisa como a guerra, o crime organizado, ou coisa assim, penso que não está a falar de raquetes de ténis, não é? Crime organizado e tal. E diz esta coisa, que tem alguma graça, eu passei 33 anos e 4 meses em serviço militar ativo, e durante este período eu passei a maior parte do meu tempo como um musculado homem de alta classe para os grandes negócios do Wall Street e dos banqueiros. Sintetizando, eu fui um gangster do capitalismo. Eu ajudei a fazer o México, especialmente Tampico, salvos para os interesses americanos em 1914. Estamos a falar de coisas aí atrás, que eu não me atrevia a falar em coisas recentes. Ajudei a fazer Haiti e Cuba um sítio decente para o National City Bank e os seus rapazes para poderem obter aí os seus rendimentos. Eu ajudei a pôr na ordem uma dezena de repúblicas centro-americanas para benefício do Wall Street. Eu ajudei a purificar a Nicarágua, não é a Nicarágua, estamos a pensar, é mais atrás, para o International Banking House dos Brown Brothers em 1902-1912. Eu trouxe luz à República Dominicana em nome dos interesses do açúcar americano. Em 1916, eu ajudei a fazer as Honduras fazer aquilo que tinham que fazer para ajudar as companhias americanas de fruta em 1903.
Na China, em 1927, o homem teve uma vida mesmo longa, não é? Eu ajudei a Standard Oil de uma forma que me custa agora olhar para trás e ver. Eu posso dizer ao Al Capone umas coisas. É que o melhor que ele conseguiu foi operar em 3 distritos. Eu operei em 3 continentes. Grande. E, portanto, as coisas realmente resolviam-se muito nesta base. Agora, enfim, há quem diga, já não há canhoneiras, a versão atual será a troika ou coisa parecida. Mas, sobretudo, o que é que acontece? Porquê é que os Estados são, de facto, estimulados a pagar a dívida? Não é por causa da existência de leis. É que, se não pagarem, já sabem que os mercados não vão financiá-los. E, portanto, têm um estímulo que não é um estímulo legal, que não é o cumprimento de leis, nem nacionais, nem internacionais, para cumprirem, para se portarem bem. Agora, como é evidente, essa situação que é muito difícil de bater, quando prescindimos de ter um prestamista de última instância, quando prescindimos de ter uma política monetária própria, então estamos completamente a entregar-nos na mão dos tais racketeers, é isso, não é? Racketeers. Ou também de uns honestos detentores de poupanças que investiram na dívida portuguesa. Não pensamos que só existem especuladores maldosos. Agora, o que é certo é que ficamos totalmente defendidos, ou seja, direitos realmente não há. Ninguém está defendido pelo direito neste país, ninguém está defendido pelo direito nesta União Europeia, que parece ter metido numa espécie de suicídio coletivo. Decidimos não crescer, decidimos que colocar-nos à margem do movimento de todo o mundo e decidimos que o direito não ia reger as nossas vidas. E por isso, enfim, espero não ter desiludido muito o Artur Castro Neves, peço muita desculpa de ter sido muito longo. A única coisa que posso dizer em minha defesa é que tive a tentação de ser ainda mais longo, mas consegui conter-me, o que é difícil, como alguns dos presentes que já me ouviram sabem. E, portanto, como acho que fiz este grande esforço de contenção para mais conversa, permito-me sugerir, foi a razão por que pus aqui isto, para aqueles que queiram seguir um pouco as coisas que vamos fazendo pelos institutos da célebre faculdade que os republicanos em boa hora formaram, têm aqui, digamos, os endereços eletrónicos, essas coisas assim que eu próprio não sei mexer muito bem, mas, Francisco, eu juro que vou acabar, não ponhas essa cara. E, portanto, muito obrigado a todos. Muito boa noite. Bom, eu fiquei a saber que tinha havido uma espécie de compromisso de não discutir a questão que, de certa forma, paira nesta sala, que é a questão do euro. Eu há bocado ofereci-me para, não tinha estado envolvido nesse compromisso, ofereci-me para ser eu a tomar essa iniciativa, mas não o vou fazer. Vou só chamar a atenção para um tema que, de certa maneira, esteve aqui presente nas duas intervenções e que, se calhar, nos leva à questão do euro, que é a importância de ter um banco central. Quer dizer, o jeito que dá um país ter um banco central. Eu outro dia fiz uma conta simples, que foi o comportamento dos países da União Europeia nesta crise, dividindo pelo os países que têm um banco central e os países que não têm banco central. E posso garantir que a conta é muito simples e os países que têm banco central estão-se a sair melhor. O que não é espantoso, quer dizer. Agora, nós somos um país que desistiu de ter Banco Central, não é? E em torno da questão do Banco Central, eu acho que há muitos mal-entendidos. Quer dizer, há um primeiro mal-entendido que começa pela... Há aqui um segredo relativamente à questão da moeda e do dinheiro bem guardado, não é? Normalmente esse que é a falsidade que... A falsidade absoluta que rodeia a afirmação não há dinheiro. Porque de todos os bens económicos que eu conheço, ou que eu consigo imaginar,
acontece que, precisamente, que o dinheiro é o único que não é escasso, em princípio. Portanto, não é escasso. E portanto, há aqui uma, como se havia alguém que dizia que se as pessoas soubessem como essas salsichas eram fabricadas, nunca mais comeriam salsichas na sua vida. Eu acho que se as pessoas soubessem o que realmente é o dinheiro, passavam a pensar as questões económicas de uma maneira completamente diferente. Bom, isto, portanto, em torno dos segredos do dinheiro e do jeito que dá um banco central, eu introduzo este tema, não sei se nos leva à questão do euro ou não, mas não era nenhum, que não era, exatamente, que não era nenhum. Mas o já está a sorrir com ar feliz. E assim de fregar as mãos. Mas talvez podemos organizar as coisas desta maneira. Ouvirmos questões, reunirmos grupos de três questões, voltarmos a essas. Eu, portanto, na minha função, vou tentar tomar atenção a quem quer. Eu não tenho uma questão, tenho perguntas, várias. Eu começava pelo que acabou de dizer dos segredos. Eu acho que há muitos segredos, demasiados segredos, nesta Europa. Não pode ser só incompetência, mas também há objetivos. Por exemplo, eu quando digo os segredos, digo assim, quando se tomaram estas... sobre os depósitos, eu não me acredito que no meio de tanta gente... E todas, sabendo as pessoas que tomaram medidas dessa natureza, as criam sobre um medo sobre as instituições bancárias, que conduz necessariamente a falta de liquidez na banca, não viram duas coisas. O dinheiro vai sair da Europa. O dinheiro vai sair da Europa. Isso é uma certeza. Porque há outros sítios onde há mais segurança para o dinheiro. Se a Europa não dá, o dinheiro sai. Portanto, o euro, com o devido respeito ao professor João Freire Manuel, nós não temos sido o euro. O euro vai sair, o euro vai se volatilizar. Porque, agora, isto corresponde ao objetivo de quem? Eu, quando pensei um bocado sobre o problema, esta medida sobre os depósitos, pensei assim, será que isto é uma guerra da gente rica, dos ricos legais contra os ricos ilegais, tendo em conta onde isto começou? Porque começou em Chipre, onde realmente havia dinheiro ilícito, entre aspas, e onde hoje o negócio da grande finança se faz em dinheiro lícito e ilícito. Eu não sei responder a estas questões, mas eu acho que não acredito que isto seja só incompetência. É os tais segredos. É um bocado aquilo. Quais são os objetivos? Quais são os segredos que não nos contam? Eu só queria dizer isso, porque realmente, se não vou entrar em coisas que foram ditas, loucuras, eu não me acredito. Há segredos, há objetivos e esses objetivos vão destruir a Europa. Eu talvez tenha uma solução para a Europa, já que ela quer continuar aí por aí, que passe a cobrar uma taxa de entrada a toda a gente que visite, porque a Europa está a ficar museu. Não tem indústria, não tem agricultura. Os serviços já também estão a fugir, mas os museus ainda se mantêm. Vamos passar a cobrar uma taxa alta de entrada na Europa. Muito obrigado. Boa noite, chamo-me Alexandre Sousa Pinto, não sou economista, mas é que peço desculpa se cometer algumas irregularidades. Para o Dr. Ferreira de Amaral, gostava de fazer uma pergunta e um comentário. Gostava de ter ouvido falar mais sobre o futuro e menos sobre a nossa história, enfim, que tem muitos períodos bons e maus, como todos sabemos. Reparei que falou e não deixou de mencionar que do 25 de Abril até a entrada da moeda única houve duas intervenções estrangeiras no país
E que, portanto, a questão de estarmos ou não estarmos na moeda única não impede haver ou não haver intervenções. Efetivamente, será mais fácil para os políticos portugueses não fazerem nada se tiverem uma moeda própria. Porque realmente não fazer o grande motor desta crise e das alterações que nós estamos a fazer é o facto de não podermos imprimir moeda. Porque se pudéssemos imprimir moeda, estava tudo mais facilitado. Tínhamos uma forma bestial, era imprimíamos moeda e adiávamos os problemas, que foi o que se fez durante anos. Quanto à questão da aposta na indústria, nos bens transacionáveis, é evidente que quem nos emprestava dinheiro, emprestava-nos dinheiro com as condições que tinha. Emprestava para que comprassem os produtos deles. E nós, enfim, fomos muito felizes por aí fora, buscando dinheiro emprestado. E agora temos uma dívida do tamanho que temos. E eu gostava que o Sr. Doutor esclarecesse se de alguma forma é possível pagar uma dívida sem ter um superávit na balança de transações com o estrangeiro. Porque eu não sou economista, terei alguma habilidade para contas de merceeiro e acho que para contas de merceeiro não há grande forma de pagar a dívida, desde que não entre, tem que entrar mais que o que sai. É um velho ditado. Senão não se paga. Pode não se conseguir pagar. E, normalmente, quando não se consegue pagar, perdoa-se. Mas é preciso colocar as pessoas na situação de não conseguirem pagar. E, nesse aspecto, a Troika está a conseguir. Mas esse ajustamento tem que ser feito dessa forma. Porque temos alguns políticos, por exemplo, no Bloco de Esquerda, é público, pode-se mencionar que, há pouco tempo, assisti a uma intervenção em que se diz o seguinte: isto ataca as dívidas soberanas, é um escândalo com os juros que os mercados estão a cobrar, porque um país é um país, tem o seu povo, não foge, não vai embora. 10 minutos depois, a mesma pessoa diz: porque 0,5% da dívida portuguesa são 4 mil milhões. Passado mais 10 minutos, diz: porque temos que pedir uma redução de metade da dívida. Portanto, começa-se por dizer que ninguém foge e depois diz que não se paga e acha-se isto normal e coerente. Ora, que eu saiba, pela experiência na vida, só não paga quem não pode. Agora, pedir um perdão de uma dívida para que tudo fique na mesma, duvido que alguém o aceite. Eu não perdoava uma dívida, e suponho que ninguém, no seu perfeito juízo, perdoava uma dívida para uma pessoa continuar a viver da mesma forma. Efetivamente, o Estado tem que mudar a sua forma de viver. Tem muitas consequências, muita dificuldade. Isso é outra questão. Isso é outra questão. Mas não há dúvida que há um grande motivo e que eu vejo pouca gente falar nele. Eu só vejo um motivo para o Estado reduzir a sua despesa. E o único motivo que existe para o Estado reduzir a sua despesa é cobrar menos impostos. Não há outro. Porque não vai haver nenhuma indústria neste país que se instale, nem ninguém com o nível de impostos. Investimento. Como é que alguém que tenha dinheiro fora deste país vai trazer dinheiro para investir aqui, com este nível de impostos? É essa a questão que deixava. Talvez mais uma questão. Muito boa noite. António Rocha, agradeço as intervenções que aqui ouvi e gostava de colocar as seguintes questões. Quando em Portugal temos 60% da população que está desempregada, sem futuro, sem receber qualquer vencimento, ou 54%, corrijo, penso que é esse o número. Eu pergunto se este quadro se estende pela Europa fora. Eu pergunto se, de facto, nós estamos em condições de falar em cidadãos. Do meu ponto de vista, há aqui uma tergiversação
do penso logo existo. Estamos na época do pago logo existo. Portanto, se não pago, eu sou um inexistente. E não há nada mais humilhante, não há nada pior para um ser humano do que ser considerado um não existente. É a suprema humilhação. E penso que se está a caminhar perigosamente para a humilhação de milhões de cidadãos que têm o direito a usar o título de cidadãos e que estão a ser impedidos de o fazer. Aqui e na Europa. Já nem somos cidadãos em Portugal, nem na Europa. Ou seja, neste edifício europeu que está em escombros e que parece que ninguém está a querer ver e está a deixar que ele, de facto, vá ruindo primeiro pelas fachadas e depois pelo seu interior para proceder a uma reconstrução com o tal plano Marshall, provavelmente sendo uma missão da Alemanha, eu pergunto se temos todos a consciência da perigosidade do que está a acontecer. Ainda por cima agora, quando se fala num cisma grisalho, parece-me que nós podemos vislumbrar o seguinte. Primeiro, condenaram-nos porque gastámos demais, diziam. Agora estão a condenar os grisalhos porque estão a ajudar demais. Estão a ajudar os filhos, que estão sem rendimento, estão a ajudar os netos, e quando deixarem de poder ajudar, eu não sei o que vai acontecer. Eu pergunto, esta Europa não se assemelha muito aos edifícios de Alfama que estão em escombros e aos do centro da cidade do Porto, por exemplo, só falar nestas duas cidades, mas há mais por Europa fora? Os cidadãos portugueses apelam às academias, aos homens de saber, aos homens da ciência, aos homens de bom senso, sobretudo, porque esta questão de se falar no arco do poder é retrógrada. Hoje, o poder já ultrapassou com a sua dinâmica este arco. Quando se vem para a rua às centenas de milhares e há muito mais centenas de milhares que silenciosamente sofrem, alguma coisa está muito mal. É preciso esquecer o que se está a passar e eu faço aqui um apelo aos homens da ciência, aos protagonistas, aos juristas, aos constitucionalistas, aos engenheiros, aos médicos, a toda a gente, para que salvem, de facto, este país com o seu contributo, por mais modesto que possa ser. Muito obrigado. Boa noite. Muito obrigado. Então, eu sugeria talvez que fizéssemos aqui uma pausa. Quero pegar em alguma das questões. Muito obrigado, claro. Não sei, João, quer começar? Sei que tanto faz. Quer começar? Não sei porque. O Zé Maria passou-me para mim, não sei porque. Achou que eu tinha falado pouco. Então, aqui o Zé Carlos de Caldas pôs a questão do que me parece fundamental da importância de um país dispor de um Banco Central. Na realidade, isto é ciência da internet, mas penso que está certo, há mais de 150 moedas no mundo. Como há cerca de 190 países, a imensa maioria dos países tem moeda própria. Não percebo porque é que só na Europa não é possível ter moeda própria. E por alguma razão é. E a razão é a seguinte, é que um Estado moderno não pode estar dependente dos mercados financeiros para cumprir os seus compromissos internos. Externos é outra coisa, mas pelo menos internos não pode ser. Hoje o Estado não é um Estado do século XIX. O Estado do século XIX podia ir à bancarrota interna e podia não pagar. Mas não pagava a meia dúzia de funcionários públicos, mais uns militares, depois os militares faziam um pronunciamento e lá obtinham o dinheiro em atraso, mas a questão não ia muito além disso. Hoje é impensável que o Estado não pague reformas, não pague saúde, não pague educação e por aí fora. E, portanto, do meu ponto de vista,
se o Estado quer ser autónomo, tem que ter moeda. Tem que ter moeda que lhe permita satisfazer sempre os compromissos internos e ser sempre o último garante da economia. Que isso é muito importante para a economia, saber-se que há o último garante, pelo menos internamente, do funcionamento da economia. Aliás, é curioso, e eu notei isso, e não fui só eu a notar, que a generalidade das pessoas em Portugal não se aperceberam o que é que significava deixar de ter moeda própria e continuava a encarar o Estado como o último garante de tudo, como se o Estado ainda pudesse emitir dinheiro. E foi um choque muito grande quando as pessoas perceberam que não era assim. E penso que a maioria, se soubesse à partida, não teria concordado que o Estado perdesse essa função. Além disso, sem dinheiro próprio, sem emissão monetária própria, ficamos praticamente sem nenhum instrumento de política económica a nível macroeconómico. Política monetária deixa de existir, naturalmente, a política cambial a mesma coisa. A própria política orçamental, sem moeda própria, está muito reduzida nos seus efeitos. Pouco se pode fazer. E, portanto, na realidade, passa a ser um carro que deixa de ter volante, deixa de poder dirigir a sua política económica quando tem desequilíbrios. E como a experiência demonstrou que é assim, portanto, não é só teoria, eu penso que não há capacidade para um Estado sobreviver enquanto tal sem moeda própria e não é por acaso que se mantém as 150 moedas a nível mundial. É a minha opinião e não vi ainda argumentos sérios que ponham isto em causa. Quanto à questão que foi posta dos segredos, eu não, enfim, não gosto muito de teorias da conspiração, mas como as bruxas vacas há. E realmente é muito bom ser um oásis de estabilidade num espaço caótico. E é isso que está a ser a Alemanha. A Alemanha criou a imagem de um estado de um oásis de estabilidade, mesmo que na realidade aquilo tenha muitos coletes no armário também, mas enfim, mas criou essa imagem. Isso está-lhe a dar várias coisas. Em primeiro lugar, será sempre um bom refúgio para depósitos dos países que têm dificuldades. Porque esta nova teoria de que se for necessário os depositantes acima de 100 mil euros, e vamos ver se é acima de 100 mil euros, estou de acordo com o Eduardo Paes Ferreira disse, os 100 mil vão hoje, amanhã se calhar já não vão, é uma ótima teoria para que quando se estiver a aproximar novo resgate, se eventualmente, por exemplo, em Portugal, para princípios do próximo ano, se chegar à conclusão, não sei se será assim ou se não, mas chegar à conclusão de que vamos ter novo resgate, é evidente que no dia seguinte os depósitos fogem todos. Porque já se percebeu que o novo resgate virá acompanhado por um corte em termos de depósitos. E, portanto, para quem não tem esses problemas, é ótimo, porque tem sempre capacidade de atração de depósitos. Por outro lado, como a dívida pública se torna ela própria uma dívida de refúgio, as taxas de juros podem ser zero ou até negativas, que é o caso da Alemanha em certos momentos. E, portanto, não sei se isto foi intencional ou se não, como digo, não acredito muito em teorias de conspiração, mas lá que dá muito jeito, dá, porque aquilo que eventualmente a Alemanha perde que, em termos de exportações para o sul da Europa, ganha, e fortemente, basta só os juros da dívida pública para ser um ganho brutal. A sua intervenção, gostei muito dela, porque deu um fortíssimo argumento para sairmos do euro. De facto, o que veio aqui dizer é que temos que sair do euro, eu estou de acordo consigo. Não tenho nada a criticar essa intervenção, porque de facto nós só podemos pagar a dívida, eu nem diria pagar, gerir a dívida, se tivermos mais receitas em termos de balança de pagamentos. Isso só se consegue com a desvalorização cambial, não há outro, processo, tudo o resto é fantasia. Sempre foi assim, os nossos programas de estabilização monetária internacional foi a desvalorização cambial que teve o maior efeito e em todo lado é assim. E portanto, eu não creio que a gente possa pagar a dívida e portanto penso que a devemos renegociar a certa altura, mas também penso que a devemos renegociar quando estivermos em boa posição. Isto é, quando se provar que já está a crescer a economia e que está a gerar receitas com o exterior. E eu não vejo que seja possível de outra forma, senão com uma desvalorização cambial adequada. E penso que até por causa disso é capaz de
de ser até encarado com algum otimismo pelos mercados uma eventual saída do euro. Porque há com certeza muito mais chances de nós pagarmos a dívida fora do euro do que dentro do euro. Dentro do euro não pagamos de certeza. Isso para mim é claríssimo, não é só claro para mim. Aliás, ainda o Japão, como aliás Eduardo Paes Ferreira referiu, está numa política de expansão que está a dar resultados, e uma componente essencial dessa expansão é a desvalorização do iene, que de facto foi induzida pelas autoridades japonesas e sem medo nenhum de o fazer, tal como a Alemanha, tal como a Suécia fez aqui há alguns anos atrás. Só duas coisas finais, não têm tanto a ver com as questões, mas foram induzidas pela intervenção do Eduardo Paes Ferreira. Bancarrotas, houve muitas na segunda metade do século XX, principalmente em países da América Latina. E não houve o grau de humilhação que estão a ter estes programas em Portugal. Isso é contraste. Claro que foram sujeitos a programas também difíceis, de ajustamento, etc. Mas não houve esta humilhação permanente que está a ser estes programas do sul da Europa. Com qualquer dirigente, maior ou menor, dos países credores a criticar a preguiça e a desorganização dos outros países, a dizer que isto é uma punição justa face ao desregramento, que são os alunos cábulas invejosos daqueles que trabalham, etc. E, portanto, eu penso que há aqui sim uma questão cuja culpa é nossa, do meu ponto de vista, não ter havido uma reação na altura própria a este nível, e dizer isto, por mais endividados que sejamos, por mais próximos da bancarrota que sejamos, há coisas que não se podem ultrapassar em termos políticos, e de facto isso verificou-se. E agora é muito difícil reverter. Em segundo lugar, houve uma coisa espantosa que não passou muito, que não foi muito visível, curiosamente, na opinião pública, mas que, a meu ver, é bem o sintoma destes programas, da ineficácia destes programas de ajustamento e dos aspectos negativos que trazem. Aqui há tempos, a senhora Cristina Lagarde, a diretora do Fundo Monetário Internacional, veio dizer que estes programas, na realidade, não interessam os resultados. O que interessa é que se faça aquilo que estava combinado. Isto é a mesma coisa que dizer a um doente: olha, não me interessa que faça esse curo, o que interessa é que faça estes tratamentos assim. Há seguro ou não, isso. Ora bem, isto foi, aliás, adotado pelo governo português com um grande entusiasmo também. Isto é antítese porque é política económica, é completa antítese, é o desvario completo, é o direito à loucura que falava o Eduardo Paes Ferreira. E nós estamos entregues a isto. De facto, internamente e externamente, estamos, como já escrevi uma vez, é uma verdadeira nave dos loucos também. E pronto. Duas outras coisas. Há aqui uma questão central, que é a questão da moeda nacional versus moeda europeia e do Banco Nacional versus Banco Central Europeu. Eu aí, com toda a admiração que o João Ferreira do Amaral sabe que tenho por ele, eu não sou tão cético à partida sobre as possibilidades de haver uma moeda comum na Europa. Eu acho que poderia ter sido uma excelente ideia a moeda comum na Europa e a unificação monetária. O que aconteceu? Aconteceu um péssimo desenho dessa União. Ou seja, não se fez uma coisa que desde os anos 70, imaginem lá, há 35 anos, foi elaborada por encomenda da Comissão Europeia, hoje não encomendariam, o célebre relatório McDougall, que concluiu que para que houvesse uma verdadeira União na Europa, e na altura ainda não se pensava neste avanço tão grande, era necessário que houvesse um orçamento europeu, um orçamento central entre 5 a 7% do PIB europeu. Na realidade, muitos anos depois, temos um orçamento que pouco ultrapassa o 1% e ainda por cima foi, digamos, esta pouca vergonha que se viu agora na aprovação do orçamento, enfim, com, vá lá, o Parlamento Europeu, por uma vez, a tomar uma atitude que dignifica, obviamente, os parlamentares europeus, mas que agora se vai perder completamente num processo negocial complicadíssimo que não vai levar a lado nenhum.
Se tivéssemos feito uma união económica e monetária, que tivesse sido uma união económica e não apenas monetária, se tivesse criado um orçamento central capaz das funções tradicionais de redistribuição da riqueza, da alocação eficiente de recursos, aí provavelmente a União podia ter funcionado. Agora, não se fez nada disto e depois fez-se uma moeda única sobrevalorizada, digamos. E criou-se um banco que tem um mandato exclusivamente ligado à taxa de inflação, à estabilidade dos preços. O argumento aí é o argumento da memória alemã e do risco que a inflação conduza de novo os nazis ao poder. Isto é, como diz um amigo meu, a maior falsificação da história que alguma vez foi feita. Porque o que conduziu os nazis ao poder não foi a inflação, foi o desemprego. Ou seja, na República de Weimar houve, de facto, uma hiperinflação que destruiu a classe média alemã e que causou a miséria na Alemanha. Mas houve depois uma reforma monetária que acabou com a inflação, só como foi uma reforma monetária à bruta, causou um nível de desemprego brutal que assim levou os nazis ao poder. E que a história não se repita, embora já ande por aí umas coisas que a gente sabe. E, portanto, digamos, esta ligação exclusiva do Banco Central Europeu à contenção, à estabilidade dos preços, é que é o grande erro. A Federal Reserve norte-americana, por exemplo, que é o modelo que foi seguido pela Bundesbank e depois por essa via no Banco Central Europeu, não tem só esse mandato, tem um mandato também do equilíbrio económico geral. E era isso que era preciso. E, apesar de estar limitadíssimo nas suas funções, o Banco Central Europeu tem sido das poucas instituições que tem dado aqui alguma ajuda. Porque, se não houvesse Banco Central Europeu, por exemplo, nós estamos muito contentes, já foi aqui referido, fizemos aí um leilão de dívida que foi um grande sucesso, colocamos muito dinheiro, uma taxa de 6%, 5,9%, não é? 5,6%. O que evidentemente é uma brutalidade de taxa, é altíssima, é muito acima do que podemos pagar. Mas, ainda assim, houve a procura que houve, e só houve essa taxa, porque o Banco Central Europeu aceita como colateral a dívida portuguesa. E, portanto, está tudo ganho ali. Quer dizer, aquilo é um dos melhores negócios que se pode fazer. Eu não percebo como é que alguém há de investir noutra coisa que não seja em dívida, quando tem em dívida pública, quando tem aquele tipo de garantia. E, portanto, o Banco Central Europeu até tem feito umas coisas. Fez isto, mantém a taxa baixa, porque, por exemplo, basta pensar, se o Banco Central Europeu não tivesse a taxa de referência tão baixa como tem, por exemplo, o que isso tinha dado em termos das prestações de habitação, há garantes que não estávamos aqui tão sossegados hoje em dia. A estabilidade política e social tem sido garantida pelas taxas de juros baixas. Depois, enfim, as condições de exploração dos bancos, isso é outra história, mas enfim, obviamente são prejudicadas por isso. Mas os cidadãos, de facto, vivem graças a essa política do Banco Central Europeu. Dito isto, o Banco Central Europeu tem limites. Tem limites que estão associados ao seu próprio mandato e tem o limite, claro, de não conseguir enfrentar a Alemanha. Quando o Mário Draghi tomou poder, salvo seja, isto é um ar já de golpe militar, algumas coisas que se falou por aí. Quando o Mário Draghi foi nomeado governador do Banco Central Europeu, presidente do Banco Central Europeu, eu pensei, ai que maçada, vai um italiano para lá. Vai ser uma amassada, porque o italiano vai sentir a necessidade de mostrar aos alemães que é mais alemão do que eles, vai ser mais falcão do que eles e tal. Não é verdade, o Mário Draghi fez algumas boas coisas. Mas a certa altura, e nos últimos tempos, o Mário Draghi também entrou no discurso da austeridade. Desigradamente, se o Portugal tem sido duríssimo com ou austeridade ou nada para vocês. E, portanto, digamos, não podemos esperar muito daí também. Mas, repito, eu não me importo que haja um euro, não me importo que haja um só banco, um Banco Central Europeu, mas um banco com outro tipo de mandato, um euro que não tenha que ser uma moeda forte. Caramba, é uma opção do escudo forte. Para quê? Quer dizer, o que me interessa é a vida das pessoas, é o crescimento económico, não é o euro forte, que não serve para nada, senão para perder espaço. Depois esta questão da Alemanha, quer dizer, é que amassada, a Alemanha dá-nos muito trabalho. Ainda por cima, passamos o tempo a tentar decifrar o que é que a Alemanha quer, o que é que não quer, se é por acidente, se é por manobra, o tempo que perdemos nisto, quer dizer, eu não sei, o meu palpite é que é uma mistura de várias coisas, houve inabilidade de gestão política, em alguns casos, por exemplo, no outro dia,
caminhamos para aí. No outro dia eu fiz na Cinemateca Nacional, para celebrar o Dia da Europa, que é o dia 9 de maio, uma sessão que começou com a exibição de um filme fabuloso que muitos terão visto, que é o Alemanha no Zero, do Rossellini, que mostra a Alemanha destruída, o Berlim destruído. O filme passa-se em 1947, e depois para perceber como a integração europeia ajudou a ultrapassar essa fase e tal. Bom, e houve um debate muito interessante, e uma das pessoas presentes era o conselheiro económico da Embaixada Alemã, que depois dizia-me no fim: ó, oh, senhor professor, mas vocês, de fato, à uma da manhã, debaterem num debate, quer dizer... Para ele era uma coisa espantosa, de facto, isso. E, portanto, aqui arriscamos a estar a debater até à uma da manhã, ou coisa parecida e tal. Mas o debate é das melhores coisas que podemos ter. Mas, por exemplo, ele falava da grande sensibilidade que os alemães têm em relação às críticas que são dirigidas à Alemanha. Eu disse, pois, o conselheiro, isto é verdade, mas também compreenderá que nós tenhamos sensibilidade em relação às que nos são dirigidas, porque já foi aqui recordado, de facto, o tom que é usado para falar de Portugal nestes países. E é preciso lembrarmos de uma coisa: se a senhora Merkel, quando rebenta a crise da dívida grega, não tem tido aquela frase desastrada de nós não temos nada a ver com a Grécia, se calhar isto, nada disto se tinha passado. Agora, ela disse isso porque era incompetente, disse isso porque queria ter a Europa aos pés dela. Vai ser um mistério que nos vai perseguir. Economicamente talvez tenha, mas conseguiu desbaratar totalmente uma coisa que os seus antecessores, sejam os social-democratas, sejam o próprio partido dela, tinham conseguido, que era reabilitar a imagem da Alemanha. Hoje em dia a Alemanha é odiada profundamente nos países do Sul. E é preciso um grande esforço de racionalidade para não embarcarmos neste discurso anti-germânico primário. E perceber que... Bom, mas pronto, a senhora Merkel queixa-se que está condicionada pelo eleitorado dela, mas ela começou por condicionar os eleitorados. É como aquela história, porque é que temos uma má televisão em Portugal, porque o público só quer má televisão, ou só lhe damos má televisão, e, portanto, o público nem sabe o que é uma boa televisão, é mais ou menos o mesmo que a Merkel. Isso lembra-me uma intervenção muito engraçada que foi feita aqui sobre os museus. Pois é, mas qualquer dia quem quer ir aos museus... É que nós estamos a caminhar por uma civilização muito esquisita. Qualquer dia se vê-se tudo no virtual, na internet e tal. E, portanto, já não é preciso, já nem os museus são precisos. E, portanto, nem isso a Europa vai poder ser, essa glória que pode viver de museus. Aliás, manda a verdade que se diga, que muitas coisas já saíram da Europa e... Eu creio que aqui, à frente, mais uma questão... Muito obrigado. São duas perguntas que não consigo exorcizar dos meus fantasmas, aproveitando estarem aqui as duas pessoas, e que são, vou colocá-las de uma forma telegráfica, que são estas. Relativamente ao professor Ferreira do Amaral, colocando-me hoje, e independentemente do diagnóstico que é feito, e da posição que poderíamos discutir, enfim, que ele tomou e que foi tomada por uma larga minoria de pessoas quando foi feita a adesão de Portugal ao euro, e a própria criação da moeda única, mas colocando-nos não nesse registro, mas no registro do dia em que nos encontramos, portanto, do registro de hoje, a pergunta que eu faço, e que é o meu fantasma de hoje, é: sair do euro num contexto em que a indústria, a tal indústria já desapareceu, a tal indústria já passou de 22% para 13%, a base económica subjacente àquilo que foi possível acontecer há 30 anos atrás existe ainda, há capacidade, digamos assim, económica de regeneração nesse contexto, e ainda do lado de hoje, e os outros, ou seja, aqueles que o professor Ferreira Amaral muito bem aqui caracterizou como sendo os que vivem no tal oásis e que ganham com esse oásis e que mandam nesse oásis, posicionam-se aí como? Ou seja, por que razão é que nesse mundo, neste mundo, esses que mandam vão permitir que isso aconteça dessa maneira? Pronto, e essa é verdadeiramente a questão, enfim, de algum modo a questão do momento, porque já não é uma questão teórica, é uma questão quase pragmática. Ao professor Paz Ferreira, só uma pergunta, porque ele levantou a questão, mas depois não a elaborou, e provavelmente à luz
ouvindo de um eminente jurista, provavelmente a questão tem uma resposta mais interessante que vinda de um economista. É, a minha pergunta é tão simples quanto isto: o que é que são os mercados? Quem representa? Talvez mais uma questão apenas se... Está ali. Boa noite. Boa noite. Queria agradecer as excelentes intervenções do Sr. Professor Paz Ferreira e do Sr. Professor João Ferreira do Amaral. E queria pôr apenas uma questão a ambos, que era a seguinte. Embora não tenha informação, nem tenha conhecimentos suficientes para estar certo da bondade da ideia da saída do euro, do abandono do euro, por parte de Portugal, não vejo, por outro lado, forma credível e eficaz de o governo e o país, se porventura for essa a sua vontade, contrariar e impor-se no plano da concertação das políticas europeias, se, em princípio, essa possibilidade for excluída. Portanto, nem vejo vantagem em sair do euro, mas também não vejo possibilidade de Portugal poder afirmar uma posição no âmbito da União, se não admitir essa possibilidade. E neste quadro gostaria muito de saber a opinião do Sr. Professor Eduardo Paz Ferreira no plano do direito e do direito económico, do direito internacional e do direito constitucional e a opinião do Sr. Professor João Ferreira do Amaral. Muito obrigado. Pronto, então... Não quero chegar ao Alemanha, não assustamos ao Alemanha. Pois é, podemos ter aqui observadores alemães e não nos deixam chegar a uma, é melhor. É verdade, ainda está dependente da avaliação técnica. Quer, professor Ferreira. Muito bem, não, a questão é excelente, essa de, no fundo, saber se ainda o doente ainda tem alguma resistência para que o tratamento seja eficaz. A avaliação que faço é que sim, mas tenho uma outra forma de argumentação, que é: e qual é a alternativa? Porque se não tiver já massa crítica para, enfim, beneficiar com uma desvalorização, então sem desvalorização desaparece. O problema é este. E, portanto, isto é, digamos, um recurso que, apesar de tudo, temos, e eu penso que um incentivo vai haver. A desvalorização cambial, ao contrário do que se costuma dizer, não é para reduzir o preço do custo de trabalho. Não, a ideia não é essa. Ou melhor, aqui, na nossa situação, a ideia não é essa. A ideia é dar um incentivo ao investimento nos bens transacionáveis. Porque desvalorizar a moeda é dar imediatamente o subsídio aos bens transacionáveis. E, portanto, é demonstrar ao empresário: você, se investir nos bens transacionáveis, tem um bónus em vez de investir no imobiliário ou na coisa do género. E eu penso que o bónus é suficiente para atrair não só capital português como estrangeiro para os bens transacionáveis. E, portanto, a minha ideia não é tanto que a indústria ou a agricultura existente aumente muito com isso, alguma coisa aumentará, mas é mais induzir o investimento para alargar a capacidade produtiva. Porque nós, se nesta situação não temos sustentabilidade do meu ponto de vista, e portanto ou temos um investimento massivo, como disse há pouco, nestes setores transacionáveis, ou não temos sustentabilidade. Além disso, parece-me que haveria outros bónus importantes da desvalorização cambial. Era muito mais atrativo para o capital estrangeiro o imobiliário que temos aí empatado. E, portanto, poderia provavelmente ser atrativo a compra de bastante imobiliário que depois os bancos poderiam reciclar em investimento produtivo.
E outras coisas como o déficit tarifário das energias renováveis também se reduziria por aí fora. Portanto, eu até sou um bocado otimista. Eu penso que uma desvalorização cambial adequada, nós podíamos ter um período de crescimento bastante rápido até na economia, do meu ponto de vista. Porque temos condições para isso. Em relação à questão que pôs, eu não encaro a saída do euro como um instrumento negocial, confesso. Acho como uma necessidade. Devo-lhe dizer até isto, pode ser o que eu posso estar a dizer aqui, se calhar arrependo-me daqui a 3 anos ou 4. Mas eu penso que a saída do euro para mim é uma inevitabilidade. Ou porque o euro sai de nós, ou porque o euro desaparece, ou porque nós saímos empurrados, ou porque nós saímos de vontade própria, mas não é sustentável. E ainda há pouco recordávamos em conversa uma frase que alguém disse, que é o senhor Lapalisse, que aquilo que não é sustentável não se sustenta. E de facto não é, e não se vai sustentar. E portanto, para mim, eu acho que tu dizer também, interessa mais do que discutir se saímos do euro ou não, é discutir a forma de saída. Porque, vá ver, qualquer economista que olhe friamente para a situação, que não esteja empenhado como nós estamos, porque é o nosso país, ou é a Europa, etc. Alguém que esteja completamente fora deste debate e olhe para os dados da economia portuguesa, como da Grécia, como de Chipre, dirá que não tem capacidade de sustentar dentro da zona euro. Funciona assim ou funciona de outra maneira? Aliás, eu acho que a outra maneira nunca vai ser muito diferente desta, porque a Alemanha nunca deixará. E, portanto, também pode olhar para a Europa e dizer a zona euro também não é sustentável. Por isso é que eu digo, se calhar é o euro que sai, ou que desaparece, ou que nós saímos. Agora, eu não vejo, e penso que é um grande erro da minha geração, e dos mais de 50 anos já é todos a mesma geração, mas é um bocado verdade, é que ainda tenho na cabeça a Europa mitificada de antes de Maastricht. Essa Europa desapareceu e não volta atrás. E, portanto, pensar na solidariedade europeia, etc., quando há uma potência dominante, e que tem instrumentos para se manter dominante, parece que é lírico. E como essa potência, não, e por razões válidas do ponto de vista deles, não terá interesse em mudar significativamente o contexto em que é feita a política monetária, em que é feita a política orçamental, em que o euro é uma moeda de reserva mundial e por aí fora, eu não creio que tenhamos qualquer sustentabilidade. Se isto aumenta ou não a nossa capacidade negocial, não sei, mas eu não encaro como isso, encaro como uma inevitabilidade. Muito obrigado. Começando pelas questões do euro, eu acho que há uma pessoa por quem eu tenho, aliás, uma grande admiração, e sei que o professor João Ferreira do Umbral também, e trabalham muito no Conselho Económico e Social, que é o Dr. Silva Peneda, que foi a primeira, digamos, pessoa com peso institucional próprio, dado que é o Presidente do Conselho Económico e Social, a dizer é preciso debater a sério a questão se devemos ou não sair do euro. Pronto. É só isto que vai de um pouco de acordo ao que o professor Bacelar Vasconcelos dizia. É preciso considerar esta hipótese dele em cima da mesa, em vez de declarar Deus nos livre, nunca saímos do euro. Eu gostava de estar tão seguro como o professor Ferreira do Amaral, que será uma coisa boa a saída do euro. Se calhar, se tivéssemos saído mais cedo, talvez fosse melhor, porque a saída do euro vai ter um custo muito complicado com a nossa dívida externa, que vamos ter que pagar. E isso vai ter efeitos contracionistas complicados, não vamos ter só os efeitos expansivos resultantes da desvalorização, mas se não tivéssemos já perdido tanto, se não tivéssemos queimado o tal dinheiro, como diz o João Pinto e Castro, se não tivéssemos tanto desemprego, se não sei o quê, se tivéssemos começado por sair do euro, talvez não tivesse sido pior. Mas eu, por acaso, tenho uma teoria megalómana, porque eu acho que quando se lida com bichos dessa natureza, tem que ser megalómano, que em vez de sair do euro devemos pôr a Alemanha na rua. Ou seja, é a versão extremada de uma coisa que o Jorge Soros disse. O Jorge Soros, como sabem, enfim, é um especulador financeiro, uma das moedas com que ele, aliás, ganhou muito dinheiro foi com o escudo, a apostar contra o escudo, quando ainda havia escudo, mas, enfim, é um homem muito inteligente, muito conhecedor, tornou-se um filantropo muito importante e um financiador de estudos sobre economia alternativa. É pena não nos financiar, hein? Dava aqui uma ajuda com a falta de financiamento que há para centros de estudo em Portugal.
Pronto, e diz isto, a Alemanha é que tem que sair do euro, é a Alemanha no euro que desequilibra o euro, que torna o euro uma moeda muito forte. Um euro sem a Alemanha é uma moeda mais fraca e, portanto, de alguma forma íamos conseguir os mesmos resultados. A Alemanha ficava contente, saía a Alemanha, mas a Holanda, daquele senhor que tem um nome que ninguém consegue dizer, pronto. Mas atenção, isto é muito importante, aquele senhor do nome impronunciável, que é o ministro das Finanças holandês, é do Partido Socialista Holandês, do Partido Trabalhista Holandês. Isto só para perceber que não é, não podemos fazer anátemas de estilo ou esperanças do género, ah, se os social-democratas ganharem na Alemanha, ah, logo se vê, já não tem hipótese nenhuma de ganhar, mas depois, 40-23, enfim. Bom, mas... esses países estão muito nessa área, mas, portanto, se saírem estes países fortes e tal, não, acabam de chorar que têm que nos aturar, pá, e nós tentamos outra via, porque não? Agora, isto exigia um grau de coesão e exigia, sobretudo, que um país que é completamente a chave de tudo isto, que é a França, fosse capaz dessa atitude. Bom, eu faço parte do número dos... como é que ia dizer, das viúvas, salvo seja do presidente Hollande, ou seja, daquela multidão que um pouco por toda a Europa ficou feliz com a eleição do presidente Hollande e achou que, pronto, vinha aí a salvação, e durante imenso tempo ainda fiz um esforço para achar que ele era tão inteligente, que estava a fazer coisas tão inteligentes e tal, hoje se calhar ainda, eu espero imenso poder-me arrepender e tal, e dizer, epá, afinal ele estava mesmo a fazer coisas inteligentes. Mas ainda hoje vi as quatro grandes medidas que ele anunciava como a nova política que a França ia desencadear, e aquilo ou nada era exatamente a mesma coisa. E é óbvio que ele não tem coragem para uma manobra destas, porque se a França servisse de ponta de lança, digamos, a estes países mais fragilizados, talvez pudéssemos tentar uma manobra desse género. De qualquer forma, há aqui um problema que a Europa está a desagregar em muitos sítios. Bom, e temos a Inglaterra, que sempre teve esta relação ambígua, mas onde é cada vez mais clara a vontade de sair. E provavelmente, e aí o professor João Ferreira do Amaral vai gostar imenso dessa hipótese, a Inglaterra sair, a Inglaterra vai tentar reconstruir uma espécie de EFTA e, portanto, vai tentar atrair Portugal para aí. E, portanto, se calhar, por motivos que não são necessariamente os melhores, porque os motivos de saída da Inglaterra não são daqueles que eu gosto mais, mas pronto, são entre não querer lá imigrantes, querer a City desregulada e outras coisas assim simpáticas, mas a gente tem que viver com o que há e não podemos dizer que não a certas soluções só porque não são muito virtuosas na origem. Se calhar uma recomposição de uma coisa já no EFTA, sei que é uma solução que teria a simpatia do professor João Ferreira do Amaral e também provavelmente não teria a minha antipatia. Porque a amassada disto da Alemanha, sem querer estar a bater no ceguinho, com a diferença que não é ceguinho, é que de facto a Alemanha reunificou completamente à custa da Europa e depois faz este número de que vive prejudicada à custa da Europa. Outra coisa que já foi aqui assinalada, não é? A Alemanha, no período, como se lembram, antes da entrada da moeda única, havia aqueles critérios para entrar na moeda única, um dos quais era a convergência da taxa de juros. E a última emissão de dívida que Portugal fez, ainda em escudos, Portugal financiou-se ao mesmo valor que se financiou agora, nesta emissão de sucesso. Sendo que o grande argumento a favor da entrada era a descida de juros, que de facto se verificou. Mas o engraçado da história está que a Alemanha, que agora se financia a zero, nessa altura financiava-se a 4,8, quando tinha marcos, a tal moeda mítica, o marco. Portanto, digamos que a Alemanha é a vencedora disto tudo, é claríssimo. Que a Alemanha ganha em todos os carrinhos, ganha. Que a própria Alemanha começa a perceber que isto vai acabar muito mal é evidente nas últimas declarações da Sra. Merkel. A Sra. Merkel é a última a juntar-se ao clube dos minoritários contra a austeridade, não é? São as declarações de ontem ou de hoje, já não sei, para dela, além daquela descompostura ao Sr. Durão Barroso, não é? Que já falamos nisso, por ser o protagonista da austeridade, não é? Ser ele que levou a austeridade para a frente, que ela não queria nada daquilo, mas, e portanto, digamos, estamos assim. Portanto, saída do euro, talvez, gostava que isto fosse estudado mais a sério, mais seriamente do que foi a entrada no euro, quando os vossos colegas sangraram em sangue sob os benefícios da entrada no euro e ninguém pensou muito seriamente no que ia acontecer. Se sairmos, claro, eu acho que temos que pensar seriamente, esta conversa dos bens transacionáveis e tal, como eu não sou economista,
põe a questão nos bons velhos termos da reindustrialização e da substituição das importações e umas coisas assim que passaram de moda. E, portanto, é evidente que nós talvez pudéssemos, a mim, confesso, eu não sou um grande nacionalista, acho que terão percebido isso, mas irrita-me muito que não consiga comprar um único produto português. Quer dizer, eu vou comprar, sei lá o quê, uma esferográfica estrangeira, uma borracha estrangeira, uma mola de roupa estrangeira, que os diabos, quer dizer, o que é? Porque, pronto, e depois só pensamos na indústria para a exportação. Porquê é que não havemos de olhar para a pequena indústria? Que nós temos um tecido empresarial de microempresas, vamos ajudar as microempresas, vamos reconstruir, vamos criar um mercado interno que possa servir de base ao crescimento, aí como é a ideia também do professor João Ferreira do Amaral. Pronto, mas isto levava-nos a imensos lados. Bom, há uma questão jurídica interessante, que é, não está prevista formalmente a saída do euro. Diga, diga. Exceto um caso, quando o país quer a saída da União Europeia. Exato. Mas a sua própria ideia, se eu bem me lembro, é sair do euro, mas não da União Europeia. Mas eu penso que os problemas de saída do euro, quer o país fique, quer não fique, são muito semelhantes. Uhum. E, portanto, por analogia, pode-se... Uhum. Vá ver, eu não sei se a Comissão tem algum plano para uma saída de um país da União Europeia. Tenho. Caso... Não tenho nenhum. Não tenho nenhum. E, portanto, deveria ter, e acho que a ter, por analogia... poderia ser semelhante para um país que saia da zona euro. Aliás, é este tema do divórcio que o professor Ferreira do Amaral gosta tanto. Eu acho que nós podíamos fazer um divórcio por acordo, não é? Quer dizer, pronto, vamos separar, tal, vamos manter todos amigos, vamos separar, vamos ver como é que negociamos isto. Mas, mais uma vez, era preciso haver algum esforço. Toda a política portuguesa foi conduzida no sentido de colar a Alemanha, colar a Alemanha, colar a Alemanha, e nunca fazer frente quando os outros países tinham situações semelhantes às nossas. Mas deixando o euro, que claro, é a história do equilíbrio orçamental, cá caímos, não é? Ou na versão mais plebeia, a história da caça, aquela coisa de hoje não deixamos contar histórias de caça e depois vamos falar da caça. A história dos mercados, que é obviamente muito interessante. O que são os mercados? Bem, os mercados financeiros, como sabemos, são mercados iguais aos outros todos, não é? Portanto, são pontos onde se encontra a procura e a oferta, mas num ambiente de globalização. O que significa que são os pontos de encontro de toda a gente que procura financiamento e de toda a gente que tem disponibilidades para os aplicar. Isto é, digamos, a função tradicional dos mercados financeiros. Qual é o problema disto? É que neste ambiente de globalização não há uma autoridade supranacional que possa regular isto. Estamos no domínio da total desregulação, foi um tema que é uma coisa aqui pressuposta desta discussão. E pior ainda, temos depois agentes nestes mercados, como sejam as agências de rating, que assim então fogem totalmente a qualquer regulação. E, no entanto, a atividade deles, como sabemos, pode ditar a vida ou a morte dos países, a vida ou a morte dos cidadãos desses países. Como é que isto se resolve? É o grande drama, porque realmente a existência de mercados é uma coisa boa. Eu há bocado telegraficamente dizia, não podemos pensar que só há especuladores e malvados nos mercados. Há muitos fundos de pensões que são geridos segundo critérios razoáveis, de rentabilidade, e que é bom que os possamos utilizar. A abertura à globalização em si é positiva. Se funcionasse, se não houvesse perversões, se não houvesse assimetrias de informação, se não houvesse as tais bruxas, haveria uma lógica económica que conduziria a uma afetação racional dos fluxos que iriam para os sítios onde deviam ir, mas não funciona, a mão invisível, lamentavelmente, não funciona como já sabemos. Não funcionando, então temos que ter algumas defesas mínimas, e aí estamos totalmente de acordo. Uma defesa mínima é termos um banco central, seja europeu, seja nacional, que garanta que é um prestamista de última instância. Isto não resolverá todos os problemas do endividamento externo, mas não nos deixa completamente como uma equipa que está a jogar sem guarda-redes, que é a situação atual. Depois acontece-nos o que aconteceu, para não falarmos em futebol recente, porque isso traz mágoas a muita gente. Mas, por exemplo, na CAN, na Taça Africana, o guarda-redes de Cabo Verde avançou no último minuto para ver se marcava um golo na baliza adversária. Claro, estava fora da baliza, apanhou um golo. Nós estamos mais ou menos assim, avançamos todos, deixamos a baliza desguarnecida. Pronto, muito boa noite. Concluímos por hoje, mas eu antecipo que uma continuação de muitas conversas em torno do mesmo tema. Seguramente.